Alô, galera do esporte, muito boa noite. A partir de agora nós estaremos aqui na sua melhor companhia em mais uma grande transmissão esportiva pelo canal da FAF TV, o canal da emoção, no jogo super decisivo, o primeiro jogo da semifinal do Campeonato Amapaense de Futebol Profissional temporada 2024. Oratório Recreativo Clube e Independente Esporte Clube estarão duelando daqui a pouquinho, no duelo no bom sentido. Nesse jogo cercado de muita expectativa, jogo de abertura da semifinal, as duas equipes já duelaram dentro da competição e agora se encontram nessa fase, né, que vai definir os finalistas da competição. Aqui ao meu lado, o Marcos, grande Marcão, posso Olá, chamar de Marcão? É Marcos? É Marcão para os íntimos. Tá, e Marcos? É Marcos Rodrigues, mas Marcão para a galera daqui do nosso... nossos espectadores. Que maravilha, nosso querido Marcos Rodrigues, o Marcão. Marcão, qual é a sua percepção em relação a esse jogo que daqui a pouquinho aqui no canal da FAP TV? Olha, eu acho que o jogo vai ser muito acirrado. O que o Independente e o Oratório mostraram no último jogo da primeira fase foi um futebol assim, muito parelho, que por detalhes o Independente acabou sendo vencedor da partida, mas... aqui é semifinal, jogo decisivo, cada um tem a sua torcida aqui que estão presentes no estádio e deve ser um jogo cheio de emoção. Com toda certeza. O Independente e o Oratório já se enfrentaram várias vezes dentro das competições promovidas pela Federação Mapuense de Futebol, né? O Independente tem mais vitórias de que a equipe do Oratório Recreativo Clube, né? Estão na vantagem. O Elson daqui a pouco vai trazer essa informação. O Elson daqui a pouquinho vai entrar também ao vivo lá, às margens do gramado, bem próximo dos jogadores, do trio de arbitragem, do quarteto de arbitragem. São cinco árbitros, né? Tem um que fica de stand-by e os quatro ficam trabalhando. Tá? Três, os dois bandeiras... e mais o árbitro central, a árbitra vai ser uma árbitra central hoje, né? Rapaz, hoje eu tô sem essa informação. Quem é a nossa árbitra hoje? Olha, hoje eu ainda não tenho essa informação, mas daqui a pouquinho... a gente vai descobrir, vamos trazer para vocês. Daqui a pouco o Elson Sami vai trazer essas informações precisas e concretas do trio de arbitragem do jogo de daqui a pouquinho aqui no estádio Milton de Souza Correia, o estádio Zerão. No meio do planeta, diga, Marcão. Agora, Zeca, o que eu tenho para te falar é que os times que estavam no final da primeira fase tendo uma dificuldade com desfalques, com os jogadores que acabaram se machucando ou tendo suspensos por cartão amarelo, hoje muitos jogadores importantes para cada time vão estar no banco. Eu vou destacar aqui, por exemplo, o Almir do Oratório e o Fabinho do Independente, que eles devem fazer a diferença para o jogo de hoje, talvez entrando no decorrer da partida. É isso aí. Olha, o Fabinho machucou-se já na terceira ou quarta partida, né? E já passou pelo tratamento, já está até um tanto recuperado, mas ainda... tem aquele trauma, né, de voltar a sentir a contusão e não poder estar na grande decisão. Hoje ele vem no banco de reserva, já o Oratório não vai poder contar na titularidade aqui com o Almir, que é uma válvula de escape do professor Serginho Tanaka. Mas enfim, a expectativa é que nós tenhamos um grande espetáculo, né, porque o Independente e a equipe do Oratório são duas equipes que já têm um elenco bem encorpado, são jogadores que já estão bem habituados um com o outro. Então a expectativa é realmente que nós tenhamos um grande jogo, Marcão. Exatamente. O grande jogo de hoje vai ser decidido nos detalhes. Olha aí o torcedorzinho do Independente. Esse jogo vai ser importantíssimo, porque no segundo jogo de semana que vem, a quem levar a vantagem de hoje com certeza vai sentar em cima dessa vantagem para... conseguir alcançar a final da Mapazão. Com toda certeza. E você, torcedor amigo, você que está nos assistindo, você que está curtindo aí o canal da FAP TV, se inscreva no canal da FAP TV. Deixa aí o seu like, deixa aí os seus comentários. Você pode se inscrever e também deixar os seus comentários aí. Mandar nos dizer de onde você está nos assistindo. É o Mapazão Sicredi 2024. É isso aí, pelo canal da FAP TV.
com exclusividade hoje, grande decisão, primeiro jogo da semifinal do Amapazão 2024. Aí vem as duas equipes, parece-me que elas já estão pintando ali na boca do túnel. Vem aí o trio de arbitragem que nós não temos. Não. Vamos lá embaixo com o Elson Samer. Oi, Samer. Fala, Zeca. Oi. Boa noite para você. Boa noite, Marcão. Boa noite a todos os nossos internautas acompanhando a nossa transmissão aqui direto da FAF TV. As duas equipes entrando nesse momento aqui no Estádio Olímpico Zerão. O primeiro jogo da semifinal entre Oratório e Independente. Lembrando que o mando de jogo é da equipe do Oratório hoje. E a gente já traz as informações. Claro, assim que nós tivermos... já estou aqui com a equipe de arbitragem, mas a Daniele Bulhosa, da CBF, será a árbitra central. O assistente número 1 é o Inácio Barreto e o assistente número 2 é o Luan Silva. E o quarto árbitro é o Cláudio Ramos. Esse é o quarteto de arbitragem que vem para esse grande confronto entre Oratório e Independente. Você acompanhando aqui na nossa FAF TV, Zeca Rocha. Que maravilha, Elson Samer, lá no gramado ao lado dos craques do espetáculo, dos artistas do espetáculo, que são jogadores, e o quarteto de arbitragem. A professora, como é que chama a árbitra da partida, Elson Samer? Daniele Bulhosa. Então, vamos lá, execução do hino nacional brasileiro aí. Maravilha, a torcida brasileira, botando você curtinho aí a execução do hino nacional brasileiro. As duas equipes lá no gramado, jogadores do Oratório Recreativo Clube passando ali, cumprimentando o quarteto de arbitragem e também a equipe do Independente. A equipe do Oratório joga com seu uniforme azul celeste, o azul celeste do bairro de Santa Rita, da capital, enfrentando o Carcará da Vila Maia, o Esmeraldino da Vila Maia, lá do município de Santana. O duelo entre o futebol da capital e também do segundo maior município do estado da Amapá. O Oratório está aqui do nosso lado direito. Isso, e o Independente no meu lado esquerdo, né? A linha divisória do gramado é a linha imaginária do Equador. Nesse momento, Roberto, o Oratório está no hemisfério sul, é isso? Marcão. Exatamente, o Oratório no Hemisfério Sul, defendendo, e vai atacar para o Hemisfério Norte. Quem já jogou aqui no Zerão, quem é boleiro, como o nosso querido Rocha, sabe que o vento interfere muito, né, para quem joga no Sul, num momento como esse. Dia ventilado como está hoje, quem vai ter a vantagem nesse início de jogo vai ser o Independente, que está ao Norte e vai poder atacar pro Sul. Que maravilha, portanto aí, torcedor, você curtindo aí a árbitra da partida, conversando ali com os dois capitães, né? O capitão da equipe do Independente é o goleiro Adrian, e o capitão da equipe do Oratório Recreativo Clube
é o garotinho da placa número 5, Diogo. O Diogo ali com a placa. Grande zagueirão, número 5. É o capitão da equipe do Oratório Recreativo Clube. Amapazão Sicredi 2024. É o Amapazão 2024 bombando aí na sua telinha, na expectativa realmente de um grande espetáculo. A equipe do Oratório ali pousando ali. Já para. Já tem a escalação das duas equipes? Temos as escalações. Já temos as escalações das duas equipes. A equipe do Oratório Recreativo Clube vai jogar com o futebol do Felipe, o goleiro com a placa número 12. O Ricardo, ala direita, com a 2. O Léo Reis, com a número 4. O Diogo, com a número 5. O Nerventon, com a 7. O 9 para o Abuda. O 10 é o Magno. O 13 é o João Vitor. Rivaldo, com a 14. Venilson, com a camisa número 15. O Igor, com a camisa número 20. O Independente também já escalado. Com futebol do goleiro Adrian, Alex Alemão, Vinícius, Elielton e Fábio Lindenberg, Rondinelli, Gulli, Igor Calçuene e Ed Kleber, Marudá e Almir. É mais ou menos isso? É exatamente isso. Essa formação que camisa o... número 19 do Oratório. Tem como identificar aí? É o Aldair. Aldair, Aldair com a camisa número 19. 11 para o Marudá, o Ed Kleber fica com a camisa número 20, o Igor com a 8, o Gulli com a 22, o Rondinelli com a 5, o Fábio com a 16, o Elielto com a 4, o Vinícius com a 3, Alex Alemão é o ala direito, o goleiro Adrian. O Amapazão Sicredi 2024, na expectativa desse jogaço sensacional. Jogadores já naquele último momento ali, antes da bola rolar. É a concentração, é a fala do capitão, é isso, né, Marcão? Exatamente, essa hora de passar confiança para os companheiros, o que foi treinado, já foi treinado Seca. Durante a semana. Oi. Sim, vamos lá. Pode falar, Elson. O Elson Sam está lá por baixo, diga lá, Elson. Trazendo informação aqui daqui a pouco, tá do minuto. Romário, presidente da Portuguesa, que estará jogando, inclusive, a segunda divisão do Campeonato Amapaense, que faleceu na última quarta-feira. Agora há pouco, inclusive, o time do Independente fez uma homenagem aqui, trouxe a faixa aí, homenageando também o agora eterno Moisés dos Anjos Maciel, nosso querido Romário, que infelizmente nos deixou na última quarta-feira. Zeca Rocha. Que maravilha. Obrigado, Summer. Portanto, nós teremos aí um minuto de silêncio. Homenagem prestada aí ao desportista Romário da Portuguesa. Professora Daniela Bulhosa, a bola já rolando no tapete verde da Arena Zerão, no estádio Milton de Souza Correia, o estádio Zerão. Bola lá na zaga central da equipe da Oratoriana ali com o garotinho Léo Reis. Ele domina na zaga central, vai tocando bola, recolhendo aqui pelo lado canhoto. São os primeiros minutos de jogo aqui na Arena Milton de Souza Correia, o estádio Zerão. A bola volta lá no campo de defesa ali com o goleirão Felipe. Felipe topa no meio pro Diogo. Diogo já abre aqui no lado esquerdo aqui. O ala esquerda da equipe oratoriana, que é o Rivaldo. Tentou a Buda por ali, a bola escapou. Saiu pela linha de lado. Arremesso manual para a equipe do Independente Esporte Clube, pro Carcaná da Vila Maia. Agora a gente espera que esses primeiros momentos sejam bem estratégicos, né? Os clubes usarem os momentos iniciais do jogo para se conhecerem na partida. Olha o Igor Calçuene tentando ali o Ed Kleber. Melhor para meiuca ali com o garotinho que o Magno já espetou no comando de ataque. Olha o Abuda, vai brigar lá com o Vinícius. Veio lá o xerifão da zaga do Independente, mandou pro lado. Zeca, diga. A principal aposta do técnico, o Serginho Tanaka, técnico do Oratório, é o atacante Abuda, atualmente
aos 5 gols. É o e é a grande esperança do time. Do outro lado, o técnico João Paulo Babalu, técnico do Independente, aposta muito na volta do artilheiro do time. O Fabinho está com 4 gols na competição, esteve afastado nos últimos 3 jogos, não participou, não estava nem sendo relacionado. O João Paulo Babalu do Independente, Zeca Rocha. Maravilha, galera. Valeu, Elson Sami. Elson Sami trazendo os mínimos detalhes lá no campo de jogo. Rondinelli domina, toca ali no Fábio. Fábio Redondo ali no setor da meio de campo, Ed Kleber vem por baixo ali. A equipe do Oratório Recreativo Clube recupera. Recupera a posse da bola. Ela vai escapando, vai saindo lá pela linha de lado. O jogo pra você, Marcão. Como é que você vê esse comecinho do espetáculo? As duas equipes ainda estão se estudando. É isso aí? Bastante, inclusive a gente já consegue saber como é um pouco da estratégia do Oratório, que é essa bola enfiada, tentando aproveitar a velocidade dos seus atacantes para conseguir achar depois o grande artilheiro do campeonato, né, empatado com outros jogadores, mas o Abuda que está fazendo a diferença para o time do Oratório. Tem falta para a equipe do Independente Esporte Clube, está chegando por ali o zagueirão Eliel, da professora Daniele Bulhosa. O que está acontecendo com a Bulhosa ali? Ela vai. Tá marcando a falta lá atrás pro jogador bater no lugar certo. É isso aí. Olha a bola já tocada ali. O garotinho, o Fábio, já soltou ali pro Rondinelli. Zeca. Diga lá, garoto. O público ainda é chegando aqui no Estádio Olímpico Zerão, mas o que chama a atenção é que a bandinha, né? A tradicional charanga do Independente, chegando um pouquinho atrasado, tá chegando agora. A bandinha, a charanga do Oratório já está aqui há bastante tempo. E a Cebola briga no bom sentido, claro, sempre com muita paz, com muito respeito às arquibancadas aqui do Estádio Zerão. É isso aí, torcida brasileira. É o melhor do futebol show aí na sua telinha, pelo canal da FAP TV. Se inscreva no canal da FAP TV, participe das nossas promoções. A FAP TV estará premiando o torcedor quando terá 3 mil inscritos, tá? A FAP TV estará parabenizando e entregando uma bola oficial do Amapazão Sicredi. Sensacional. 2024, né, Marcão? É uma boa ideia da FAP TV, hein, garoto? Sensacional. Uma bola oficial do Amapazão? Pô, pra chegar na pelada depois com uma bola oficial, o cara vai chegar com moral. Olha a bola dominada ali com o Elielto, já abriu pro Fábio. Lá pelo lado esquerdo, Fábio Lindeberg vai girando pro Vinícius. Vinícius já espetou lá no comando de ataque pro Aldair. Subiu a zaga ali com o Léo Reis, afastou. A bola quica no gramado. Chega o Léo, manda pra longe. Anda a bola pro linha de fundo, é o primeiro escanteio do jogo. Jogada perigosa ali do Independente. É, jogada forte do Independente, essa bola alta. Lá vem o Independente, Rondinelli vem pra área. Vem junto com ele também, vem o zagueirão Vinícius Elielton. Olha o escanteio para a equipe do Independente, Igor Calçuene. A torcida vem junto. O cara tá colado ali. Olha a bola mandada na área. Subiu a Bulda ajudando na marcação. Mandando a bola para a linha de fundo, é escanteio, Neverton. Se agarrando ali com placa número 16, com o Fábio. A professora Daniele Bulhosa tem que estar de olho nesse agarra-agarra ali na entrada da grande área. Lá vem ela viajando. Olha a pancada do Rondinelli. Diogo afastou o perigo. É isso aí. O Independente veio no abafa, tá sufocando o Oratório, Margão. Segunda vez seguida que o Independente consegue causar perigo ali na defesa do Oratório, que tá um pouco perdida nessas bolas na área. Lá vem o Igor Calçuene, mandou fechadinho, subiu o Diogo, afastou mais uma, tirou a professora Daniele Bulhosa, árbitra da partida. Tá pegando uma irregularidade no ataque na equipe do Carcará da Vila Maia. 0-0 é o placar. O professor Serginho Tanaka conversando ali com o lateral esquerdo Rivaldo. Já foi cobrado o tiro de meta. Tiro de meta cobrada com o Léo Reis. Aí tocando a bola, Léo Reis. Caminha com a bola dominada. Vai tentar uma espetada por ali. O Oratório chegando com o Ricardo. Tabelinha ali com o Abuda. O passe do Abuda saiu muito forte. Fácil, fácil ali para a defesa do goleiro.
Adrian que vai sair jogando tranquilo, tranquilo. O Abuda já diminui a marcação. Já vai dar uma pressão ali no goleiro Adrian, que ameaça sair ali com o Igor Calçani. Agora sim, já saiu com o Igor. Carrega a bola o garotinho da placa número 22. Com a bola dominada, vai mandar lá no lado esquerdo. Boa espetada pro Aldair. O Aldair já se mandou para dentro da grande área. Tem a tentativa de tabela. Bola vai chegando no Aldair, tá com ele na marcação. O Diogo é bom jogador, o Diogo, bom volante. Tentou sair jogando por ali, tá valendo tudo no chute de longa distância ali do Igor Calzuene. Chute forte, chute venenoso, hein, Margão? A primeira oportunidade de finalização do Independente, né? A outra tinha sido um cabeceio, mas que não conseguiu chegar com perigo na defesa do Oratório. Sim. Agora é Elson Summer. Diga, Elson. O chute foi do Gulli, camisa número 22. Aliás, o Gulli, né? O camisa muito. Entrou na equipe e ganhou a titularidade. E vem crescendo dentro da competição. A bola dominada ali com o garotinho Elielton. E um detalhe, viu, Zeca? Diga, garoto. Em relação ao Gulli, ele que jogou o campeonato, o último campeonato, o campeonato paraense, estava na equipe do Bragantino lá do Pará, veio pro Independente e ganhou a vaga de titular justamente porque o irmão, o Ilaius, que é o capitão do time do Independente, acabou se machucando no jogo contra o Santos e até então não voltou, não conseguiu se recuperar. Beleza, é isso aí, Alson Sami trazendo os detalhes aí da titularidade do Gulli, que entrou no lugar aí do capitão Ilailson e não saiu mais. Olha a bola dominada ali no setor da meia cancha, na equipe do Independente Esporte Clube, vai dominando, vai chegando, tem falta no ataque do Carcará da Vila Maia, falta marcada, jogador caído lá no gramado, professor Serginho Tanaka orientando o seu sistema defensivo. O Independente veio no abafa, Marcão, continua pressionando o Oratório no seu campo de defesa. Exatamente, o Oratório não está conseguindo se livrar dessa pressão. O professor Tanaka tem que conversar com seus atletas para ver se faz alguma diferença no jogo, porque o time azul, o time bicolor está precisando melhorar na partida. Que maravilha, olha a bola dominada aqui pelo lado esquerdo, essa numeração da equipe do Oratório é complicado. O Rivaldo é o lateral esquerdo. Bola dominada ali no setor da meia. Boa do Diogo. Saiu jogando o capitão. Já espeta aqui no lado esquerdo. A chegada aqui do Abuda. Prende o um dos artilheiros da competição. Entrou o drible, saiu com bola e tudo por ali. O Abuda arremesso manual para a equipe do Independente. Bola dominada com o Rondinelli no Alexi. Alex toca no zagueirão Vinícius chama ali o meia Gulli, tá aí o Gulli, o cara que ganhou a titularidade e vem comandando a meiuca do Carcará da Vila Maia. Bola espetada lá pro garotinho Marudá. Saiu da meta ali o goleirão Felipe para fazer a defesa. Elson Summer, e no banco de reserva, como é que tá aí o professor Paulo Roberto Babalu e o Serginho Tanaka? O Tanaka comandando o Oratório e o Babalu comandando o Independente. Elson Summer. Exatamente, Zeca Rocha. São os dois treinadores. Do lado o Tanaka e do outro o João Paulo Babalu. O Serginho Tanaka está um pouco mais exaltado aqui, comandando aqui os seus atletas. Do outro lado, o João Paulo Babalu está bem tranquilo nesse momento da partida. Um outro detalhe, Zeca, da nossa, já que o jogo está parado aí, um outro detalhe da nossa transmissão é que hoje também tem novidade aqui na nossa FAF TV. Daqui a pouquinho, no intervalo da partida, nós vamos ter a participação da nossa embaixadora do Apapacred 2024, a Luana Letícia, que vai estar participando também junto com a gente no nosso intervalo. Viu, Zeca? Maravilha, garoto. Olha o Léo Reis girando aqui na ala, canhota pro Rivaldo. Domina Rivaldo. A bola sai pra linha de lado. Em arremesso manual, Independente tá bem melhor no jogo. Tá chegando Alex Alemão para arremesso manual. Fez arremesso manual, Rivaldo roubou, mandou pro Abuda. Olha o Abuda passando. Saiu na boa ali o Rondinelli, a professora Daniele Bulhosa. Falta em cima do Abuda. Marcou a infração. O Abuda, falta, o Rondinelli disse que foi na bola.
Mas a professora Daniela estava em cima do lance, hein, Marcão? E agora é um momento perigoso pro Oratório, porque muitos de seus gols na primeira fase do campeonato foram de bola alçada na área. E essa é uma grande oportunidade do artilheiro Abuda aparecer para conseguir fazer a diferença nesse jogo que o Oratório, por enquanto, tá precisando melhorar bastante, porque o Independente está muito melhor posturado na partida. Futebol, futebol, show, futebol com emoção. É aqui no seu canal da FAP TV. Tem bola parada para o goleiro Adrian, orientando a barragem humana. Tem um, dois, três, quatro elementos na barragem humana. Tá aí a grande chance, é um pouco distante, mas de longe também se ama. Pertinho da bola ali, o garotinho Magno com a camisa número 10. A professora Daniele Bulhosa vai autorizar, hein? Autoriza aí! Ah, vai, bateu no cantinho, o chute do Magno, goleiro Adrian foi lá, fez a defesa, largou, a Buda chegou. Escanteio. Chegou junto com ele aí, o Elielton mandou para a linha de fundo, é escanteio. Tem córner para a equipe Alviazul do bairro de Santa Rita, tá chegando. O Magno com a camisa número 10. Jogadores agrupados lá dentro da pequena área. É aí que mora o perigo. Autorizado. Vai o Magno, placa número 10. Levantou lá no segundo pau, subiu o zagueirão ali, Lailton, para afastar o perigo. Bola vem dividida lá no alto, lá com o Aldair. É o melhor do futebol show. É o melhor do Amapazão Sicredi 2024. Bombando aí na sua telinha, se inscreva no canal da FAP TV. Deixe aí os seus comentários. Mande nos dizer de onde você está nos assistindo. Olha a bola mandada na área. Afastou Vinícius, quem domina é o Rondinelles. Rondinelles no Fábio. Já faz a aproximação ali com o Gulli. Gulli toca aqui na ala direita pro Igor Calçuene. Igor no Rondinelli. Rondinelli no Igor. Vai tentar o passe longo. Mandou ali pro Red Kleber. Na tentativa aqui com o garotinho Alex, a bola saiu para a linha de lado. Tem arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Olha o Abuda. Chegou junto dela ali o zagueirão Vinícius. Fez a carga por trás. Falta marcada, hein, Elson Summer. Marcão, a professora Daniele Bulhosa. Eu queria até comentar sobre ela. Os times podem aproveitar um pouco de como a professora está pitando hoje, porque ela está marcando somente o que é falta. Ela está deixando o jogo seguir e isso pode ser usado como uma arma estratégica para um dos times tentar tirar o zero do placar. Está chegando o Igor por ali na paquera, o Igor. Próximo dele o Diogo. Está chegando também o garotinho Magno. Magno, o Igor e junto dele o Diogo. É o Oratório Recreativo Clube indo para o ataque. Mais uma falta, mais uma bola parada. Ele vai mandar lá na zona da Grião. Mandou lá mesmo, subiu ao da... Chegou por ali o garotinho Rondinelli para afastar o perigo. O senhor já marcou. Já viu uma falta, já viu uma falta ali do zagueiro Léo Reis ali para cima do Rondinelli. Falta bem marcada, 0-0 é o placar do jogo. Já destacar, e no chat, como é que já tá o chat? Já destacar aqui umas participações como a Maria Holanda, o Germano Thiago, Danil, André Souza, estão aqui no nosso chat da transmissão da FAF TV no YouTube. Também Carlos Júnior, Giuseppe Araújo, Iuli, Wilkerson Alves, grande abraço a todos, podem comentar que a gente vai estar lendo seu comentário aqui. Maravilha, galera ligado com a gente aqui na FAF TV. Esse jogaço, primeiro grande jogo aí de uma das semifinais do Amapazão Sicredi 2024. Bola dominada com o Aldair. Zeca. Oi, diga, garoto. Em relação à formação de zaga hoje do Oratório, o Serginho Tanaka hoje optou por dar oportunidade num jogo tão importante como esse, mas o João, que é o zagueiro titular hoje, e o Venils Taperebá, a dupla de zaga hoje vinha... entraram, na verdade, no segundo tempo do jogo, no último jogo, contra o próprio Independente. Mas o técnico Serginho Tanaka optou por trazer hoje eles para titular e colocou o Léo Japão e o Luan no banco de reservas como opção. Maravilha, olha o Oratório chegando ali com a Buda, pressionando ali. Tira de qualquer maneira
o Alex Alemão. A bola tocou por último numa bunda, saiu pra gente. Dica, Marcão. Agora eu queria fazer uma pergunta pro Elson Summer. Elson, como é que a gente tá nos últimos confrontos entre essas equipes? O que, é que você pode me dizer? Pois é, Marcão. As duas equipes vêm se enfrentando aí, vêm tendo bastante confronto nos últimos anos. Foram 5 jogos e acredite vocês, quem está acompanhando a nossa transmissão, são 3 vitórias do Oratório, do Independente e 2 empates. Ou seja, há pelo menos 4 anos que o Oratório não vence o Independente. Será que vai ser dessa vez que o Oratório vai quebrar essa escrita de vencer a equipe do Independente num jogo super importante como esse? A torcida do bairro de Santa Rita, a charanga do bairro de Santa Rita, da Orca Demolidora, como é conhecida a torcida do Oratório Recreativo Clube, fazendo uma zoeira danada aqui no meio do planeta. Olha o... Seca. Oi, diga. Só pra gente complementar, em 2023 as duas equipes, elas se enfrentaram 3 vezes, na primeira fase uma vez e nas semifinais também. O ano passado, as semifinais também foi entre Independente, uma das semifinais foi entre Independente e Oratório, Oratório e Independente. Em 2023 foram 3 jogos, 2-2 na primeira fase, 0-0 na fase do mata-mata e o 3-1, que foi o jogo que classificou o Independente para a grande decisão do Mapazão do estadual do ano passado. E esse ano as duas equipes já se enfrentaram com vitória novamente do Independente, 2-1 no último jogo. Último jogo, na verdade, da primeira fase do Mapazão Secret. É isso aí, torcida brasileira. Elson Sema trazendo os detalhes lá do campo de jogo. Olha o Oratório chegando, vai bater daí, garotinho. O chute saiu mascado ali na chegada do Igor. A bola vai embora para a linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Independente do Carcaná da Vila Maia. Está buscando o título da temporada. O ano passado bateu na trave. Ficou com o vice-campeonato. E o Carcaná manteve boa base daquela equipe do ano passado. E terminou essa fase na primeira colocação como líder do campeonato. Inclusive a torcida do Independente está cobrando bastante que esse título venha pro Carcará, porque eles já estão cansados de chegar na decisão e não conseguir ser campeão. Rola a bola dominada ali no setor da minha conta com o Diogo. O Diogo já abriu lá no lado direito para o Ricardo. Vem chegando a equipe oratoriana, a equipe do bairro de Santa Rita. Ricardo no Neverton, tentou fazer o corta-luz, chegou. Seca Rocha. Diga, garoto. A informação, só pra gente complementar o que você disse em relação ao Independente, a melhor campanha na primeira fase. Vai lá, Zeca. Olha o Diogo tentando a tabelinha. Chegou o zagueirão, Vinícius, afastou o perigo. Bola para linha de lado, pode concluir aí, Elson Samuel. Muito bem, a campanha do Independente na primeira fase foram 7 jogos, 17 pontos, 5 vitórias, 2 empates. Está invicto na competição e teve um aproveitamento de 80% na primeira fase, Zeca. Está caindo lá no gramado o centroavante Abuda. É o Abuda que está caído por ali. Dá para identificar quem está caído aí? É o Abuda. É o Abuda, o atacante, o centroavante maranhense, Abuda, 35 anos. Falando em Maranhão, um dos artilheiros da competição. Diga, Marcão. Temos aqui participante do chat, tipo o Cauã Pereira, marcando presente, dizendo que é de São Luís do Maranhão, cidade do nosso querido Abuda, centroavante do Oratório. É isso aí, torcida brasileira. Futebol show, futebol com emoção. E a campanha do Oratório? A campanha do Oratório? Como é que está a campanha do Oratório? Na primeira fase foram 7 jogos, 10 pontos conquistados, 3 vitórias, 1 empate, 3 derrotas e um aproveitamento de 47%. Se classificou na quarta colocação do campeonato do Amapazão Sicredi 2024. Zeca Rocha. Diga lá, garoto, olha a bola dominada lá. Tem falta, o jogo está parado, tem falta. Para a equipe do Independente já cobrada, vem chegando ali o garotinho, que é o Marutá, que está a bola ali. Ele veio buscar a bola. Ele abre lá no lado esquerdo para o Fábio. Fábio vai para cima, encara, prende, segura, volta no Marutá. Marutá com a bola dominada. Aliás, é o Gulli que está por ali com a bola dominada. Tenta o passe longo, intercepta a jogada por ali. O garotinho, o Magno, a bola vai saindo para a linha de lado. Arremesso manual para a equipe do Carcaná da Vila Maia. Elielton. Fica trocando figurinha ali com o zagueirão Vinícius. Vinícius no Elielton. Com a bola dominada, o zagueirão já chamou o Gulli. Chamou o Gulli para dominar. Domina o Gulli.
Fábio pro Fábio. Fábio volta lá na zaga central pro Elielton. Domina Elielton. Toca no Rondinelli. Aí tocando bola no campo de defesa, a equipe do Independente ali com o zagueirão Vinícius. Vinícius no Rondinelli. Rondinelli no Alex Alemão, uma das novidades do Carcará. Concorrente fortíssimo a ganhar titularidade aí na seleção do Amapazão Sicredi 2024. O Alemão já cobrou ali pro Vinícius. Domina Vinícius, tá distante, volta no Alemão. Rondinelli encosta. Alemão tentou aqui pro garoto da placa número 11. Na verdade era o Igor Calçueni. Aliás, o Igor Calçueni, é isso aí. Falta marcada em cima do Igor. Alex já cobrou. Curtinho ali pro Rondinelli. Tentou devolver. A bola sobrou pro garotinho que é o Magno. Recuperou o Independente com o Alex Alemão. Toca no Rondinelli. O Gulli tá pedindo. Tentativa aqui no lado esquerdo. Chega a zaga da equipe do Oratório Recreativo. O clube vai mandar a bola pra linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Independente. Bola com o Ed Kleber. Chegou fazendo a falta ali a zaga da equipe do Oratório. Tem bola parada. Falta ali no bico da entrada da grande área pelo lado direito. Falta perigosíssima. Quem está melhor no jogo aí, Marcão? Por enquanto é o Independente, que consegue ter mais da posse de bola. Já levou um pouco mais de perigo do que o Oratório. Vai ter uma bola alçada na área, porque a defesa do Oratório tá bem posturada. O professor Sérgio Tanaka faz um trabalho com 5-4-1. Então o Independente tem que usar a bola parada ou rodar bastante a bola para conseguir furar essa defesa do time oratoriano. Vem o goleiro. Jogadores agrupados ali na entrada da grande área, lá dentro da grande área. O goleiro mandou direto. O Felipe voou. Uma defesa elástica aqui do goleirão Felipe, mandando para escanteio. Pegou bonito na bola o Gulli. Com certeza tentou surpreender o goleiro Felipe, que devia estar esperando uma bola para dentro da área, mas o jogador acabou batendo no gol. E o Felipe mostrou toda a sua elasticidade, se espolgou mais o escanteio. Afasta Ricardo, tira dali. A bola vai sobrando lá no setor de... Olha a vacilada do... Chegou para consertar tudo por ali. Foi o Gulli que tirou da zona do perigo. A bola continua no campo de jogo. Viu, Marabá mandou na área. Mergulhou ali o Léo Reis. Mandou para escanteio. Uma blitz da equipe do Independente ali para cima do Oratório, Margão. Mas olha, é um momento desse que o Oratório está querendo. Uma bobeada do time do Independente para conseguir um contra-ataque para tirar o zero do placar. Mais uma vez vem o Independente para botar a bola na área. Lá vem um carcanada pela bola, a bola viajando para o interior da grande área. O goleirão Felipe vai lá no alto, tirou, afastou o perigo. Falta. Teve a carga do Elielton, falta marcada, não é isso, Samer? Exatamente, a árbitra Daniele marcou ali a falta em cima do goleiro Felipe do Oratório. Momento de pressão do Independente. Esse momento, jogadores aqui do banco de reservas do Oratório, estou aqui bem próximo deles, pedindo para que o time possa sair, tentar sair dessa pressão toda. Tem tiro de meta, tem falta marcada, aliás, ali para cima do goleirão Felipe. Ele já cobrou curtinho, cobrou ali pro Venilson. Aí saindo ali o volantão Vinícius. Passe no lado ali, a bola saiu pela linha de lado, subiu a bandeira. Tem arremesso manual para a equipe do Independente, já cobrado. Alex pro Ed Kleber no Alex. Tentou uma espetada por ali no comando de ataque ali pro Aldair. A bola vai saindo pela linha de lado, arremesso manual para o Independente. Chega Alex para fazer a cobrança. A marcação é forte por ali, tem mais um arremesso manual para a equipe. O Aldair pressionando por ali, o Alex vai fazer o arremesso manual. Cobrou para ninguém, cobrou para o adversário. Tem que se ligar no jogo. Olha o Abuda brigando lá no alto, melhor para o Vinícius. Vem na dividida, tentando escapar. Tem falta marcada ali para cima do Magno. O centroavante Abuda e o Rondinelli. É falta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Confirma aí, Elson Summer. É isso, Zeca Rocha. Falta aqui em cima do atacante Abuda. Já foi cobrado por enquanto. 0-0 aqui no Estádio Zerão. É a FAF TV. Toma Pazão Sicredi 2024. Olha o Diogo. Tocou ali na meiuca para a tentativa do Igor. A bola foi embora para a linha de fundo.
chute de longa distância, ela foi embora para a linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Independente, apesar do Independente ter um maior volume de jogo. O placar ainda não saiu desse 0-0 teimoso, hein, Marcão? Exatamente, mas não é desse jeito que o Igor vai conseguir movimentar o placar, porque ele estava até marcado longe demais e segue a bola. Olha a bola, vem chegando por aqui pelo lado direito com o garotinho, caiu com o Calçoene, espetou para o Alex, vai na linha de fundo, tentativa do cruzamento, mandou direto. A bola foi embora para a linha de fundo, mais uma boa estocada da equipe do Carcaná da Vila Maia aqui pelo lado direito. Exatamente. Com o Alex Alemão. Diga Elson. É, Marcão. Exatamente. O Independente acaba sendo um pouco mais efetivo. Ele consegue ter uma troca de passes melhor. O Oratório, ele quando chega ali na intermediária do seu ataque, ele não consegue trocar os passes ou segurar essa bola. Ele acaba, como tentou ainda agora o número 20, Igor, finalizar de muito longe, num momento que não era favorável para o chute. Então o Oratório tem que conseguir tentar ser um pouco mais efetivo para tentar movimentar esse placar. Bora ler umas mensagens? Vamos nessa, vamos lá, vamos dar uma olhada no chat, como é que está o chat aí? Olha, temos o Alassi de Sacramento, dizendo boa noite, declarando a torcida dele para Orca. Vamos, Orca. Torcida do Oratório. Exatamente, mil perdões. Antônio Balheiro, ligado aqui de Mazagão Velho. Oba, que maravilha. Galera, Casal Tube dizendo vamos Orca. Temos vários torcedores aqui declarando a sua torcida. Ainda agora Patrick Almeida também está aqui nos acompanhando. Mandou um grande abraço para o nosso amigo Elson Summer. Abraço, Patrick. Grande Patrick, apresentador lá do GE Amapá, arrebentando inclusive na apresentação. Um abraço, Patrick. Exatamente, colega de trabalho, fomos colega lá na TV aqui nosso. Grande abraço, viu, Patrick? Maravilha, galera, vamos lá, vamos pro jogo. Olha o Leandro tocando o Alex. Tá tudo bem com ele, viu, Zeca? Beleza. Já voltou ali o atacante Abuda, saiu agora há pouco, tava sentindo. O técnico Serginho chamou, inclusive, o seu auxiliar aqui, o Paulo, para tentar ter algumas informações, mas tá tudo bem com o Abuda, já de volta. Olha a bola dominada ali com o Rondinelli. Rondinelli no Igor Calçoene. Aí tocando ali no Ed Kleber. Tentativa de jogada ali com o Marudar. Olha Neilton. Tenta no Abuda. Abuda tentou enfiar ali no comando de ataque para o Venilson. O Igor também não chegou. Melhor para a zaga do Independente. Saindo aí é Igor Calçoene, garotinho lá da terra do peixe liso. Toca no Elielton. Elielton no Fábio. Vai tocando bola a equipe do Independente no campo de defesa. Tá chegando por ali o garotinho Gulli com a bola dominada. Abrindo ali o Deleilton. Elielton é o nome do zagueiro. Ele domina, volta no Elielton. A equipe do Oratório fechadinha, que se posiciona muito bem aqui no setor da meia cancha, no campo de defesa. O Oratório, dependendo, eu consigo. Olha o Abuda, no mano a mano. Ele ia escapando do gol e por ali a bola acabou nos braços ali do goleiro Adriano, diga lá. E a professora Daniele Bulhões, ela, a árbitra da partida, ela não marca qualquer faltinha não, ela deixa o jogo seguir. Se for falta de verdade, ela tá parando o jogo. Altamente qualificada a professora Daniele Bulhões, faz parte do quadro da CBF, árbitra da CBF. Olha a bola dominada ali com o Rondinelli. Rondinelli espetou pro Igor Calçoene. Ele domina, ele briga, ele segura. Vem a marcação. Melhor pro Ed Kleber. Tá valendo tudo. Olha o Aldair. Melhor pro Diogo, pela equipe do Oratório. Troca no Ricardo. Ricardo do Neverton. Devolve no Ricardo. Joga no Neverton. Prendeu, caiu, tá valendo. Não marca falta. É lá e cá, lá vem a equipe do Independente. Chega Ricardo, tira de qualquer maneira, mandou lá pro lado direito. O jogo, a chapa tá quente. A bola vem chegando aqui pro garotinho que é Alex Alemão. Domina Alex. Tenta a tabelinha. Vai brigar por ali o Igor Calçoene. Melhor pro Venilson que sai jogando. Já enviou ali no comando de ataque pro Igor. A bola vai saindo pela linha de lado. Zeca. Diga lá, garoto. Agora há pouco, o técnico...
O Serginho tá lá, que chamou ali aqui o Paulo Fagundes, que é o seu assistente, tá lá indo ele. E do outro lado também, que aproveitou para bater um papo, para resenhar. Estão resenhando aí nesse momento. É o técnico do Independente, o João Paulo Babalu, e o seu auxiliar, o Isaac Pinheiro, conversando bastante ali. Olha a bola mandada no comando de ataque, olha o Oratório tentando chegar, chegou o Gulli. Tentativa do passe ali para o Igor Calçuene. O Aldair protege, a bola vai saindo pela linha de lado. É arremesso manual. Tecnicamente é um bom jogo, Marcão? Tecnicamente está sendo um bom jogo, a árbitra também está ajudando, não está parando para dar qualquer faltinha não. O time do Oratório está conseguindo chegar no ataque, mas ele chega com pouca gente, ele não consegue fazer das suas oportunidades algo perigoso para o gol do Independente. Olha o Oratório chegando lá pelo lado direito. Chegou ali o zagueirão Elielton, zagueiro do Independente. Joga forte, joga duro ali. Aliás, era o ala esquerda ali. Marcada a falta. O Fábio, né? Falta marcada. Tá caído o jogador do Oratório aí no gramado. Sentindo muito, hein, Elson Samer? Pois é, exatamente. É o Lindenberg, né? O Fábio Lindenberg, lateral esquerdo do Independente, que tá sentindo ali algum problema. Enquanto isso, a árbitra foi lá, tá próximo do assistente. Na verdade, é o jogador do Oratório quem tá caindo ali, mas a árbitra parou. É o Ricardo, parou. Ricardo. E ela tá apresentando cartão amarelo. Já eu confirmo pra quem foi, Zeca. Olha, já rolou um cartão amarelo ali. Eu acho que é pro Elielton. A falta em cima do Neverton e tava sentindo até ainda agora, pareceu forte, mas já tá levantado, recuperado, pronto pra partida. Mas alguém tomou, recebeu o cartão amarelo, já saiu o primeiro amarelinho do jogo. Tem bola parada, tá chegando o Diogo para fazer a cobrança. Por lá também o Igor, na paquera da cobrança, o Rivaldo, o João Vitor, o Venilson, todos eles se mandaram aí para a entrada da grande área. Todo o time do Oratório no campo de ataque, exceto o goleiro. Vai ser levantado ali na zona da Grião. Atenção, correu, cobrou, olha a cabeçada, a bola vai embora para a linha de fundo. Chegou de meta. Chegou o Diogo por ali, meteu a cabeça na bola. Ela foi embora para a linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Independente Esporte Clube. E a torcida do Carcará, nós temos um público considerável no estádio Milton de Souza Correia. A torcida da Vila Maia invadiu o estádio Zerão. Daqui a pouco nossos cinegrafistas irão mostrar aí a torcida do Carcará e também do Oratório Recreativo Clube. Tem jogador caído ali no gramado. Dá para identificar quem é que tá caído no gramado aí, Alson Samer? Dá sim, Zeca Rocha. Quem tá ali recebendo já atendimento é o camisa número 20 do Independente, foi de Kleber. Meio campista de Kleber, tá sentindo ali e tá saindo. Enquanto o Ed Kleber está sendo atendido, os jogadores do Oratório e dois do Independente vieram aqui nos seus respectivos técnicos para ouvir orientações, porque os times precisam de um pouco de tática, de uma tática diferente para conseguir tentar movimentar mais o jogo, o Independente para tentar entrar melhor na defesa do Oratório e o Oratório para tentar chegar com mais gente no ataque. O Oratório tá pegando a bola e tá chegando com um ou dois, ou a Buda sozinho, não vai conseguir fazer toda essa diferença assim. O Ed Kleber deixou o campo de jogo ali na maca para ser atendido aqui. E vai mudar. Vai mudar? Quem que muda? Sai o Ed Kleber, tá machucado ali, parece que não volta mais. E o Fabinho, camisa número 10, que já tá se preparando para entrar. O Ed Kleber, que veio para substituir o Fabinho, praticamente chegou no meio da competição devido à contusão do Fabinho. Agora o Ed Kleber vai deixar o campo de jogo, já deixou machucado ali, sentindo muito ali a perna esquerda. O Fabinho passa por ele, cumprimenta, lá vem Fabinho, um dos artilheiros da competição, grande ídolo da torcida do Carcará da Vila Maia. Quatro gols no campeonato, é o artilheiro do Independente na competição. Imagina se tivesse jogado mais. É aí, Fabinho, a galera aplaudindo o Fabinho. A gente lamenta muito pelo Ed Kleber, que vai deixando o campo do jogo ali machucado, sentindo ali o músculo da coxa esquerda, mas o Fabinho está no campo de jogo. Tem tiro de meta, falta para cobrar da bola, vai chegando lá pelo lado esquerdo no ataque do Independente, intercepta a jogada, Brolinho, o Ricardo manda a bola para a linha de lado, o Elivelto já recebe ali na cobrança do arremesso manual. O Gulli está no lado dele, ele carrega, toca no Fábio novamente no Elielton.
Vai tocando a bola. Fabinho na sua primeira, já foi interceptado. Olha a bola espetada lá no lado direito pro Abunda. Saiu o goleirão, Adrian. Não tibutiou ali o goleirão Adrian, saiu da meta. Foi lá na ala esquerda, mandou para linha de lado, arremesso manual para a equipe do Oratório. Vai lá no alto Rondinelli. Diogo rebate mais uma, manda na direção do Abunda. Olha a chance por ali, o garotinho que é o Igor. Já está parado o jogo. Está marcando uma irregularidade. O que aconteceu por aí? Está marcando uma irregularidade aí, Marcão? Isso, foi marcada a falta em cima do Abunda, pelo que eu entendi. Na hora de dividir a bola, ele foi empurrado por trás, deslocado. A juíza está sempre atenta, está sempre perto da jogada, marcou. Eu queria registrar aqui a participação do Márcio Aguiar, aqui do Ceará, torcendo para o Independente. E também temos a Luzia Edmar, de Pernambuco, torcendo pelo Oratório. Que maravilha, mandando um abraço para o Fernando lá no Rio Grande do Sul, está com a cabeça inchada. E o tricolor gaúcho, o campeão gaúcho, o Grêmio. Tu acredita perdeu nessa na estreia aí da Libertadores? Olha, de longe também se ama. De longe, olha, o Igor tá acreditando no tapa dele. Atenção, torcida brasileira, fica de olho no lance. É você que está nos acompanhando aí no chat da FAP TV. Lá vem o Igor, ele pega forte, hein? Ajeitou, bateu, isolou. Ela foi embora pro Nenivuna, a galera do Independente fica gozando do Igor. É muita pretensão do Igor dessa distância aí, Marcão. Ele acreditou nele, deve treinar, deve fazer talvez nos treinos alguma coisa parecida. O Abunda bateu palma, talvez ele também acreditasse no Igor. Que maravilha, olha a bola dominada ali com o Alex Alemão. Bom jogador esse Alex Alemão, olha o que ele faz! Passaram o rapa ali no Alex Alemão. O lateral esquerdo do Aldair. Falta marcada. Olha ali. E o Fabinho já vai ali chamar a atenção da Daniele Bulhosa, pedindo um amarelo ali pro Aldair. Tem bola parada pro Independente Esporte Clube. Tá chegando o Gulli ali para fazer a cobrança. Ô, Zeca. Oi, diga. E se estrearam aqui, viu? O Igor, camisa 20 do Oratório. E o camisa número 19, o Aldair, da equipe do Independente. Tanto é que foram chamados agora há pouco pela árbitra Daniele, mas ficou só no campo da conversa mesmo. A bola dominada ali com o Rondinelli. Rondinelli vai girando, vai tocando a bola ali. A bola chega, tem Elielton. Vem Elielton, zagueirão do Independente. Ele abre para o Marudá. Já com a bola dominada lá pelo lado esquerdo. Vem girando, vem tocando. Olha o Fabinho, na primeira dele. Já chegou a marcação cerrada pra cima do Fabinho. Toca Zeca no... Rocha. Oi, diga. Manda um alô aí pro Marcel Queiroz, tá te acompanhando, parabenizando aí a transmissão aqui pela FAF TV. Ele tá dizendo que ele tá assistindo, torcendo pro Independente, torcendo pro Babalu, que é o técnico, Igor Calçuene, jogador. O doutor, que é o Rondinelli, que é chamado de doutor. E o Diego Carajás, lateral direito, que tá no banco de reservas. Está acompanhando aí o Marcel e te parabenizando aí pela transmissão. Que e maravilha. A narração. Valeu, Marcel. Valeu, garoto. Obrigado pela moral. Obrigado pelo carinho. Marcel, grande parceiro. Mandar um abraço também lá pro Oscarzinho e pro Raimundinho, nosso abacate, grande craque do futebol maponhense. Marcel, aquele abraço. Diga lá, Marcão. Inclusive, já estamos chegando a 500 e quase 550 pessoas, espectadores aqui na nossa live. Compartilhe, curta aqui a nossa live, mande para o seu amigo para a gente aumentar esse número e poder divulgar ainda mais o Amapazão Sicredi 2024. Meu querido Elson Sam, o que aconteceu aí com o Igor Calçuene? Todo pois mundo preocupado com ele, hein? É que agora há pouco no lance ali, jogadores estão, claro, se estranham nesse momento, mas o jogador do Independente, do Oratório, acabou machucando ali. Eu acho que é o supercílio dele. Pois aí, é, não? Supercílio, a parte da testa ali, tá sangrando bastante aqui o Igor Calçuene. Vai ter uma toquinha pro Igor. Tem uma toquinha aí pro Igor Calçuene? Pois é, tá sendo atendido aqui pelo departamento médico do Independente. Do outro lado tem atleta também do Oratório aqui no chão. Eles acabaram se desentendendo ali e nesse instante a partida está paralisada, Zeca Rocha. Maravilha, galera. Vamos lá dar um giro lá no nosso chat. Vamos ver como é que tá o chat, a galera participando aí. A gente agradece aí a sua preferência. Obrigado pelo compartilhamento.
Vamos aqui com o Renan Correia. Vamos oratório. Tá sendo enfaixado já o homem. Maravilha. E foi um lance, aqui foi um lance que a bola ia pra lateral, um lance totalmente desnecessário, que o jogador chegou por trás do outro, acabaram se trombando. Não precisava disso, mas graças a Deus ele aparentemente está bem, deve retornar para a partida. Não tem uma touquinha aí, parceiro? Uma touquinha ficava mais decente, né? Ficava bem mais... Ficava menos feio do que vai parecer uma múmia agora. Pois é, então. Tá colocando uma faixa ali. O meia Igor Calçuene se machucou ali, teve um pequeno corte ali na altura do supercílio, está sendo atendido ali pelo departamento médico da equipe do Independente Esporte Clube. Manda um abraço pro Betão. O Betão, nosso fuzileiro naval, lá no bairro do Paraíso, lá em Santana, curtindo com a gente aí a transmissão da FAP TV. Jogo parado aqui para atendimento médico. Vem aqui quem tá com a gente, Dudu Farias, falando: vamos, Abuda, tá na hora do gol. Maranhão tá na torcida pelo Abuda, que bacana. Kátia Serpa, vamos, Carcará. E isso, a nossa Kátia Serpa, talvez parente do jogador. Zeca. Oi, diga. Vai voltar aqui, daqui a pouquinho vai ser liberado para voltar aqui já o Igor Calçuene. Já recebeu ali o devido atendimento e ele tava sendo atendido pelo médico do Independente, que é o doutor Marcel Mourão. Fez aquele famoso teste lá na visão, o dedinho vai para um lado, o dedinho vai para o outro, vê se está tudo certo ali com o Igor Calçuene, e vai ser autorizado para voltar e com a touca que você solicitou, Zé Carlos. Maravilha, olha o Fabinho pedalando, dançando, tocando no Rondinelli. Olha o Carcará querendo abrir o placar, vai bater de longe. Olha o contragolpe do oratório. Diogo domina, cadê o Abuda? Tá passando lá do lado direito, tá passando o Ricardo. Ele toca no Reis. Reis abre agora lá pro Ricardo, já chegou pra dominar por ali o lateral esquerdo, Fábio Lidenberg. Ele deixa redondinho ali pro zagueiro Elielton. Vai tocando bola a equipe Independente ali com o xerife da zaga do Carcará, o zagueirão Vinícius. Vinícius no Elielton. Rondinelli aproxima, faz aproximação. Ele recebe, toca no Fábio, volta no Elielton. O oratório todo fechadinho aqui atrás, não se arrisca marcar sob pressão. Enquanto isso, o Independente vai tocando bola, o tempo vai passando, ninguém mexe no placar. 0 a 0. Um placar teimoso aqui no estádio Milton de Souza Correia. A gente está chegando já a 44, chegamos a 44 minutos do primeiro tempo. O oratório, com certeza, a leitura é que eles estão se defendendo para não levar gol, talvez levar a decisão para o segundo jogo. Olha o lançamento ali do Guri, tentou. Mais três. Mais três minutos, vamos até os 48 minutos de espetáculo nessa primeira parte de jogo. Alex, olha o Fabinho, vai bater daí, garotinho, ajeitou, bateu, ela passa, vai embora. A primeira boa jogada ali do craque Fabinho. Fugiu da marcação, caiu para a perna boa, perna canhota, ele bateu, ela saiu rasteirinha. Passou ali, rente a trave do goleirão Felipe, linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. 44, vamos até os 48 minutos aqui. Teremos mais três de acréscimos. Tem lateral para a equipe do Carcará da Vila Maia, está chegando Alex Alemão, ele toca no Igor Calçuene. Tem arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Está chegando aí o ala esquerda. Mais quatro, é isso? Mais quatro, vamos até a 49. O assistente, o quarto árbitro disse que seria três, mas levantou a plaquinha de quatro ali. É isso aí, garoto, teremos mais quatro. Vamos até os 49 minutos. Quem sacanear contigo, Elson. Pois é. bola dividida lá no alto. O zagueirão Vinícius mandou pro lado, arremesso manual. Esse jogo tá com cheiro de 0-0, Marcão. Pelo menos na primeira parte do espetáculo. Na primeira parte, provavelmente vai se concretizar esse 0-0, mas eu acho que a partida não termina com um placar em 0-0. Certeza que alguma fuga dessas do oratório pode sair gol ou o Independente conseguir movimentar o placar. Olha a bola dominada lá pelo lado direito ali com o Edson. Ele domina, ele prende, tenta a tabelinha, toca, recebe.
Vai tentar a jogada de linha de fundo, prendeu. Olha o Oratório chegando, mandou no segundo pau, olhou a bunda, subiu, a bola passa por ele. Vem no ombro a ombro na briga por ali. Falta. Falta ali para cima do lateral direito, Alex Alemão. Falta marcada no ataque do Oratório Recreativo Clube. Goleirão Adrian está chegando ali para fazer a cobrança da falta a favor da equipe do Independente, 0-0. Ô Zeca, diga lá, Elson. E daqui a pouquinho tem a participação da nossa aluna Letícia, ela que é embaixadora do Amapazão Cicred 2024, vai estar fazendo também sua participação aqui no nosso intervalo. A gente vai bater o papo aqui com o jogador do Independente e com o jogador... E logo em seguida a gente retorna para a cabine aí com vocês e depois a gente já vem com a Luana Letícia, que vai estar inclusive entregando prêmios aqui para a torcida no Estádio Olímpico Terão, Zeca. Maravilha, garoto. 0-0 é o placar do jogo. É o primeiro jogo da semifinal entre Independente e Oratório Recreativo Clube na segunda-feira. É na segunda, né? Marcão, só para confirmar, segunda-feira nós teremos... Trem do Esportivo Clube Santos, é isso? Segunda-feira, às 20 horas. Exatamente, às 20 horas estaremos aqui fazendo a transmissão para você que está acompanhando a FAF TV pelo YouTube. Inclusive, abraço aqui para o Lucas Correia, o Silvio José, acompanhando o ataque do Independente. É nessa bola parada, olha o Fabinho, pega bem na bola, hein? Vai, Fabinho, para levantar em termos de cruzamento ou mandar um direto daí. Homem é perigoso na falta. Ele pega bem com a pata canhota. Vem, Fabinho. Vai ser autorizado. A professora Daniele Bulhosa, árbitra da partida, orienta os jogadores ali na entrada da grande área, na meia-lua da entrada da grande área. Autorizou lá. Vem Fabinho, a galera convém com ele. Correu Fabinho, bateu. Ala decolou, subiu. Caiu lá na setentrional. É tiro de meta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Entramos no último minuto. E lá vem ela, hein, Zeca. A chuva. Ela tá chegando para deixar o clima mais gostoso, a natureza agradece. Estamos aí em pleno inverno amazônico, mandando um abraço à professora Maria Helena, juntamente com a Ellen, a Agatha, o Mário, lá na Avenida Valguardina, no bairro do Novo Buritizal. Chega rasgando por ali o zagueirão Reis, briga lá no alto ali, o atacante Abuda com o zagueiro Vinícius, melhor para o Vinícius. A bola chega aqui no lado esquerdo, tem falta marcada, falta ali para cima do Fabinho. Está gesticulando por ali, o Abuda vai lá, bota a bola no terreno, está chegando ali o zagueirão. Quem está chegando ali é o Rondinelli, placa número 5. Rondinelli também é uma das novidades no Independente, está fazendo um bom campeonato. Olha o alemão, domina Alex, toca no Rondinelli. Rondinelli na direção ali do Marudá, sozinho, isolado, brigou lá no alto com o Reis. A bola acabou nos braços ali do goleirão Felipe. Tranquilo, olha, 49, já não temos mais tempo para nada. Professora Daniele Bulhosa, trila o apito, encerra a primeira parte do espetáculo. Marcão, meu garoto, antes que a gente passe a bola lá pro Elson Sami, o que você viu de melhor, de bom e de melhor nesse primeiro tempo, nesse 0-0? Entre Independente, Oratório e Recreativo Clube. Eu vi duas equipes muito bem treinadas, gostei muito taticamente de como foi essa partida. Esse primeiro tempo, na verdade, a professora Daniele Bulhosa conseguiu também ser um destaque positivo. Porque... Vamos lá, Marcão. Bora, Elson, pode falar daí. Tô aqui ao lado do Gulli, volante do Independente. Gulli, jogo bastante difícil, bastante pegado, trucado, 0-0 aí. O que fazer para tentar reverter a situação do segundo tempo? Jogo de semifinal é assim mesmo, né? Detalhes. Quem errar menos ganha o jogo. O jogo tá bom, tá controlado, né? As duas equipes. Agora eu vou estar pro segundo tempo, vou consertar alguns erros e tentar sair da vitória aí no segundo tempo. Aqui as palavras do Gulli, camisa número 22 do Independente. Estou aguardando aqui a assessoria de comunicação do Oratório. Disponibilizou aqui o atleta Abulo, que está falando aqui com a imprensa nesse momento. Vamos ouvir aqui as palavras do Abulo. A gente tem que manter a cautela para que a gente não possa dar o vacilo que a gente vem dando nos últimos jogos. Abulo, se é o primeiro jogo bastante equilibrado, esse primeiro tempo tem entre Oratório e Independente, queria que tu falasse um pouquinho desse primeiro tempo. O que fazer para sair com a vitória nesse primeiro jogo? Agrediu mais um pouco, né? A gente está mantendo a posse de bola,
né, tá criando algumas jogadas. Né, isso é natural que eles iam se defender. É, e o jogo está sendo bem jogado. Né, as duas equipes estão querendo os gols, né, para que a gente possa levar uma vantagem boa para o segundo jogo. Tá certo. Obrigado. Aqui as palavras do Abuda. Traz para cá, meu querido Zeca Rocha e meu querido amigo Marcão. Nós estamos aqui no nosso intervalo direto do Estádio Olímpico Zerão. Zero para o Oratório, zero também para o Independente. Aqui direto, trazendo todas as emoções, todos os detalhes na FAF TV. Agora é o seguinte, Marcão e Zeca Rocha, a gente volta para vocês, vocês batem um papo aí rapidinho, enquanto a gente prepara aqui, porque daqui a pouquinho tem a Luana Silva, que é a nossa embaixadora do Amapazão Sicredi 2024, que vai trazer alguns detalhes e informações e também bate papo com a torcida nesse intervalo. E tem premiação para o torcedor que está aqui no Estádio Olímpico Zerão. Zeca, maravilha. Marcão. Beleza, Elson Sama dando um show de reportagem lá no gramado, no campo de jogo. Aqui ao meu lado, Marcão, primeiro tempo aí, pecado, né? As duas equipes não deram espaço uma para a outra. O que os dois treinadores têm que fazer para buscar aí, quem sabe, o resultado positivo, uma vitória nesse primeiro jogo tão importante para chegar à grande decisão da competição? Então, fazendo essa análise aqui, o Oratório acaba chegando com pouca gente no ataque. Ele não tem como concluir direito com poucos jogadores. Às vezes é o Abuda sozinho, com dois colados nele. Deixa eu pegar minha colinha aqui. O Neveton. Tá o sumidaço Neveton do tá jogo. Tá sumido. O Igor tá tentando, mas o Igor, por exemplo, tá tentando arriscar de longe. Às vezes concluir sozinho, mas é o que eu tô dizendo. Ele não tem um companheiro para poder tocar a bola ali, às vezes ele está muito bem marcado. Então, o Oratório, para conseguir alguma coisa nesse jogo, tem que fazer uma. O professor Sérgio, Sérgio Tanaka, tem que fazer uma mudança, tentar botar mais gente no ataque para fazer a diferença. Talvez essa chegada de jogadores mais velozes possa fazer a diferença para o time oratoriano, que não está conseguindo levar perigo para o gol do Independente. Já o Independente não está conseguindo finalizar no gol. Ele cria oportunidades, está conseguindo ali trocar passes, levanta a bola na área, mas todas as finalizações foram para fora até agora. E agora a entrada do Fabinho pode ter sido antecipada, talvez já tivesse sido planejado entrar no segundo tempo. Foi antecipado, agora ele tem que conseguir botar o futebol dele à prova para fazer a diferença no jogo. Que o Fabinho, a gente sabe a qualidade dele, já tem 4 gols no campeonato, e com essa habilidade que ele tem, ele pode talvez conseguir levar o Independente a movimentar esse placar. Que maravilha, aproveitando o momento aqui, nas análises do Marcão, mandar um abraço, meus irmãos amigos, lá da Rádio 105 FM, lá em Santana, pro Tenório, o Tenório juntamente com o nosso glorioso Edson Campos, a galera lá em Santana, curtindo a TV FAF, a FAF TV no canal no YouTube, e a gente agradece aí a audiência da galera lá em Santana. Marcão, quem está no chat aí novamente aí, garoto? Rapaz, temos bastante gente aqui com a gente. Alex Pimenta, que está torcendo pela Orca. Temos o Ale JS, também oratoriano. Vamos, Oratório. Agora, Flavian Souza, dando aqui o Lousenberg. Não entendi essa mensagem, mas está aqui, está lido. O Luiz Souza, na hora que o Fabinho chutou a falta para fora, ele falou se quase acerta a rede, uma rede de lojas aqui próximo. Pois é, então. Olha, a Ana Maria, a esposa do Kaká, ex-craque do Independente Esporte Clube, também jogou no Oratório Recreativo Clube. A Ana está curtindo também a nossa transmissão lá em Santana. Aquele abraço às meninas da Dodó. A Lúcia, a Ana Maria, a Débora, a Ângela, a Paula, a Cláudia e a Nicinha. Mandar um abraço lá pro doutor Ângelo Lúcio. Está lá no Paraguai, curtindo aí
a transmissão da FAF TV. Diga lá, Marcão. Inclusive, olha, temos aqui o Luiz Souza falando que o McLaren joga tênis para o técnico não colocar ele no jogo. Inclusive, pode ser uma vinda, uma boa entrada, uma boa movimentação que o professor Babalu possa fazer para esse segundo tempo, para o McLaren tentar movimentar, trazer mais velocidade para esse jogo. Mas então o McLaren quer um ala, né? Exatamente, é onde o Independente está tendo mais espaço no jogo, que é nas laterais, porque o Oratório está com um esquema tático muito fechado. Ele está com três zagueiros, dois laterais, quatro no meio de campo. Então o Oratório, para conseguir espaço, é só pelas laterais do campo, e talvez o McLaren seja uma boa entrada para esse segundo tempo. Que maravilha. Olha, mandando um abraço aos nossos irmãos amigos do grupo de WhatsApp, o Pau que o Cupino Come. Essa galera, essa galera maravilhosa, eles são fuzileiros de selva de 1978. É o Pau que o Cupino Come. Olha, esse pau, vou te contar, né, mano? O Cupino comer esse pau é duro na queda, né, parceiro? É duro na queda. Esse aí eu prefiro nem conhecer, esse daí. É a turma de 1978, comandado aí pelo Alcinão, pelo Eloy da Banda Moara, todos completando nesse ano 65 anos. Parabéns aí aos fuzileiros de selva do Exército Brasileiro, da turma de 1978. Eles estão no grupo de O Pau que o Cupino Come, Marcão. Exatamente. Aqui a registrar a presença da Linda Moni, que está sentindo a falta do Almir no Oratório hoje. Inclusive, talvez o Almir, outra movimentação que o Oratório possa fazer para trazer a velocidade que ele precisa e a presença no ataque que o Oratório tem que ter para conseguir tirar esse zero do placar, né? O zero é o que a gente não quer aqui nessa transmissão. Pois então, o Oratório Recreativo Clube é um clube que veio do futebol amador, ganhou 3 títulos na época no futebol amador. Foi criado em 1969 pelo Odofal Moraes, né? Tem uma história muito linda lá. Oi, no Zeca. Oi, diga. Vamos lá. Vamos temos nessa. A presença da nossa Luane? Já estou aqui com ela, inclusive. A Luana Silva é a nossa embaixadora, é a embaixadora oficial do nosso Amapazão Sicredi 2024. E tô meio nervoso, viu, Marcão? Zeca Rocha, quem tá nos acompanhando. A Luana que tem essa grande responsabilidade. Isso é um monumento, isso é um monumento. Verdade, viu, Zeca Rocha? Tem essa responsabilidade de tá aí divulgando as coisas boas do nosso futebol e tá dando show realmente. Luana, seja bem-vinda à nossa transmissão. Boa noite. Boa noite, obrigado, Elson. Elson, pra mim é uma satisfação imensa estar aqui sendo a embaixadora, representando, né? E eu estou aqui representando todas as mulheres amantes do nosso futebol no país. Oi, falou bonito, falou legal. E agora é o seguinte, eu vou passar o microfone aqui para a Luana, porque ela tem um desafio aqui para alguns torcedores, tanto do Oratório quanto do Independente. Luana, a partir de agora é contigo, vai lá. deixa eu aproveitar, tá aqui, ó, a primeira torcedora, vai, Luana. Boa noite. Boa noite. Qual o seu nome? Edneia. Edneia, quais foram os dois times rebaixados do nosso campeonato? Macapá e São Paulo. Aí conhece. Tem um brinde. Tá. A garotinha tá antenada aí, ó. Tá por dentro, né? Tá por dentro. É isso aí. Olha, mostra aí o brinde pra gente. Mostra aí o que ela ganhou pra gente. Ganhou uma caneca, tá linda a caneca. Agora botar uma espumosa aí dentro da... Pode vir, Simone. Vai botar aquela água, preencher com aquela água amarelinha. A Simone tem que responder também certo, viu? Pergunta pra ela aí, Luana. Tá acompanhando a marcação? Sim. Tá, bora lá. Quais são os dois jogadores que tem artilharia? O Abuda do Oratório e o Foguete do Independente. Bem, está por dentro. É o seguinte, o foguete é do trem, mas está valendo a prêmio aqui. Maravilha. Vem. Pergunta o nome. Aqui é comigo? Tá bom, deixa. Segura aqui, Luana, por favor. Qual é o seu nome? Viana. Viana, é o seguinte,
Não vou deixar ela te entrevistar, vai ser eu que vou te entrevistar. Quero saber o seguinte, qual foi a maior goleada desse campeonato na edição 2024? Foi do nosso rival Santana, 7-1 no São Paulo. Que isso, acertou. Tá levando aqui, cadê, Luana? Entrega pra... Olha o copo aí, ó. Mostra lá na câmera lá, por favor. Ó, tá levando aí o copo do nosso patrocinador, Sicredi. Agradecer a toda a parceria da Sicredi, nossa maior paixão. Obrigado, viu? Quanto acha que vai ser o placar? Independente, tem que estar na final, Copa do Brasil e Série D ano que vem. 1-0 hoje e outro jogo 1-0 também. Pronto. Ó, tem outro torcedor aqui. Chega aqui, amigo. Vem cá, por favor. Como é seu nome? Castelo, pode... Castelo, é bastante conhecido lá em Santana. Castelo, é o seguinte, tem uma pergunta. Qual é a pergunta mesmo, Lando? Que eu esqueci agora. Não consegue lembrar? Qual é o seu nome, desculpa? Castelo. Castelo, quem foi que fez a melhor campanha do campeonato na primeira fase? Ah, com certeza foi o Independente. E ganhou também. O pessoal tá sabendo tudo aqui do nosso mapazão. O Castelo também vai ganhar. Pronto, Castelo. Obrigado, viu? Boa sorte. Quanto tu acha que vai ser o jogo hoje? 0-0. No segundo jogo vai ser 3-0 pro Independente. Aí, tá bastante otimista. Obrigado, Castelo. Vai lá. Luana, fica aqui do meu lado, que eu fiquei bonito. Ô Marcão, Zeca Rocha, fiquei bonito ao lado da Luana, fiquei. Não, fala aí. Fala com vocês, olha, aí. Eu tô te vendo bem, tá nervoso. Você tá nervoso. Eu tava nervoso. Pera aí que a Luana vai te ouvir aqui, Zeca. Fala um pouquinho com ela aí. Ela tá te ouvindo agora, Zeca. Oi, Luana. Oi. Tudo bem, né, linda? Tudo bem. Parabéns aí pela postura, parabéns aí por você comandar essa embaixada do futebol, representando as mulheres amapaense. E a gente fica muito feliz de tê-la aí participando dessa grande transmissão. Você torce realmente mesmo para quem no futebol amapaense, Luana? Olha, nesse momento eu torço pro campeão, né? Você tá neutra. Você tá neutra. Isso. Você tá neutra. Agora, Luana, aqui Marcão, tudo bem contigo? Tudo bem. Olha, deixa eu te perguntar, quem é a presidente do tal do Boleiras FC? Meu Deus, sou eu. Como é que é esse projeto aí? Já chega, Zeca, já chega. Olha, o projeto Boleiras, ele surgiu de um grupo de meninas, um grupo de amigas, na verdade, né? E apoiado por um grupo de professores do SINCEPEAP. E por isso tem o nome Boleiras SINCEPEAP. Sensacional, olha. Quantas meninas são aí nessas as boleiras? São quantas? São 22 meninas. Ah, você joga futebol aonde? Qual é o campo? A gente joga somente futebol amador. Ah, que maravilha. Qual é a sua posição, Luana? Como zagueira. Que maravilha. Presidente zagueira. Será que os dois times estão voltando já, tá? Maravilha. Valeu. Luana, deixa eu... Tá falando aí? Queria agradecer você, Luana, pela presença, viu? A gente volta a conversar no fim do jogo. Não se preocupe que a gente tem mais perguntas pra ti. Ok, eu que agradeço. Então é isso, viu? A Luana é a nossa embaixadora aqui do nosso futebol, nesse Amapazão Sicredi 2024. Parabenizar a Luana pelo trabalho bacana, bem legal que tem feito nas redes sociais, inclusive, da Federação Amapaense de Futebol, divulgando o bom do nosso futebol. É uma nova experiência para ela e que também faz parte da nossa equipe aqui da FAF TV. Zeca Rocha e meu amigo Marcão, as duas equipes já estão voltando para o segundo tempo. 0 Independente, 0 Oratório. Maravilha, Elson. Só para concluir aí, Elson, teve alguma mudança aí nas duas equipes? Não, né, Elson? Voltaram as mesmas formação no primeiro tempo? Acho que sim. Marcão? Verifica isso pra gente, Elson, que eu acho que ele estava ocupado aqui e não conseguiu acompanhar. Ué. Pois então, as duas equipes já retornaram pro campo de jogo e, meu querido Marcão, o que deve acontecer nesse segundo tempo? Coisas boas vão acontecer, Marcão? Olha, meu querido Rocha, eu espero que muitos gols para a gente movimentar bastante esse placar, que os técnicos façam as substituições para jogar o jogo para cima, para frente. O professor Serginho, principalmente, o time dele está muito recuado. Não sei se é a estratégia para levar a decisão para o segundo jogo, mas o primeiro jogo também pode fazer a diferença para ele. Uma vitória hoje faz com que ele esteja muito na frente na partida de semana que vem, quando as duas equipes decidem quem vai para a final, que vale muito, né? Afinal,
na próxima quinta-feira, né, a partir das 20 horas aqui no Serão. Que maravilha. Portanto, na próxima quinta-feira, a grande partida final entre Oratório e Independente Esporte Clube. Já rolou a bola aqui no tapete verde da Arena Serão, no estádio Milton de Souza Correia. Olha a bola chegando aqui com o Fábio. Fábio já perdeu ali na meiuca. Recuperou e lá Hilton se enrosgou por ali na hora do domínio. Tentou espetar no comando para o ataque ali para o Aldair. Chega o Léo Reis, vai lá na dividida. Está parado o jogo. Tem jogador caído no gramado. É o Aldair que caiu por aí, né, Selmer? Está marcando a falta ali do Reis ali para cima do Aldair. Falta para a equipe do Independente cobrar. Já chegou o Gulli para fazer a cobrança. Oi, Zeca. Diga. E a grande questão, Zeca, aqui em relação a esse tempo. Estão desde o primeiro tempo se estranhando bastante o Aldair com o Igor. Olha a bola ali com o Fábio, mandou para a entrada da grande área, cortou a zaga da equipe do Oratório Recreativo Clube ali com o garotinho que é João Vitor, mandou a bola para a linha de lado, arremesso manual ali, o Gulli já cobrou. Cobrou curtinho por ali, recebe novamente o Gulli comandando ali a meiuca no meio, o setor da meia cancha da equipe do Independente. Chegou a Buda para dominar, veio a carga para cima dele ali do Gulli, veio também o Rondinelli, falta marcada, está caindo no gramado ali o maranhense. A Buda já jogou no Maranhão Atlético Clube lá em São Luís, a Ilha do Amor. E Zeca, o Abuda que é tão experiente que também já teve a oportunidade de jogar no futebol paulista, inclusive jogou no Corinthians. Que maravilha, grande Abuda, grande artilheiro, uma das sensações da competição. Bola mandada na direção do Abuda novamente, já chegou por ali o Alex, aliás é o Gulli. Gulli tentou ali o Marudá, saiu com bola e tudo, arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Está chegando o ala direita, Ricardo, para arremesso manual. A professora Maria Helena continua ligada com a gente lá no Novo Buritição. Olha a bola com Igor Calçuene. Com a sua toca, veio na marcação cerrada ali para cima do Igor, ali o zagueirão Reis, mandou a bola para a linha de lado. Aliás, o árbitro da partida, a professora Daniela Imbulhosa, marcou uma falta para a equipe do Independente. Já cobrado ali com o Lailton ali para o Gulli. Na zaga central para o Vinícius já tocou para o Rondinelli, devolveu no Elielton. E Lailton, ele domina. Linda jogada ali do Fábio, boa jogada do Marudá, botou para correr. Chegou uma zaga da equipe do Oratório ali. Olha com o Léo Reis. Olha, o Oratório invadiu para fazer, caiu no gramado, caiu na grande área, tá valendo, tá parado. Jogadores do Oratório foram para cima do jogadores do Oratório. Bandeira. Meu querido Elson Sami, você que está bem pertinho do lance aí, conta essa história aí. Pois é, era justamente o Igor, camisa número 10 do Oratório, quem ia na velocidade e ia ficar de frente ali pro zagueiro, pro goleiro, que é o Adrian Serpa, mas acabou recebendo a falta. A árbitra marcou. O time do Oratório queria o pênalti, disse que o Igor estava já dentro da grande área e queria pênalti, mas a árbitra está dando ali em cima da linha, fora da grande área, portanto é falta. Agora o jogador do Oratório tentou ser um pouco esperto, né? Ele sofreu realmente a falta fora da área, mas ele foi se arrastando aos poucos para tentar cair dentro da área. E aí, a árbitra não foi na dele, ela tá agindo muito bem na noite de hoje, marcou a falta fora na entrada da grande área. Maravilha, tem falta perigosíssima, é tiro livre direto, quem sabe na bola parada, a professora Daniela Bulosa, que faz uma arbitragem sensacional, tô gostando dela, postura dela, corretíssima, marcou a falta e a falta aconteceu fora da área. O jogador caiu dentro da área, mas a falta foi fora da área, né? Está certa a professora Daniela Embulhosa. O goleirão Adrian se posiciona ali junto à trave esquerda. Já pediu ali a barragem humana. Está chegando por lá o zagueiro Vinícius. O Rondinelli. Juntamente ali com o ala Fábio. É na bola parada, a professora Daniela Bulhosa ali foi chamada ali pelo quarto árbitro da partida. Eles vão conversar ali, ela vai chamar a atenção alguém do banco de reserva ali do Oratório Recreativo Clube. Ah,
está chamando e vai receber um cartão. Está com o cartão amarelo na mão. Quem que vai tomar receber o cartão amarelo ali? Vamos ver quem é que vai tomar o cartão amarelo. É alguém do departamento técnico da equipe do Oratório Recreativo Clube. Dá para identificar quem é esse camarada aí, ô, meu querido Elson? É o Kelvin. Fisioterapeuta do Oratório acabou levando o cartão amarelo. Agora eu acho que esse foi o primeiro erro da árbitra Daniele Bulhosa, que ela está deixando o jogo muito tempo parado para dar esse tipo de advertência, sendo que essa bola já podia estar rolando e agora que a gente vai ter a cobrança da falta. Atenção, torcida do Oratório Recreativo Clube, a torcida do Oratório, a Orca Demolidora. A Horda Azul do bairro de Santa Rita. Por ali o Magno. Bate bem com a perna canhota. Tem um, dois, três, quatro, cinco elementos na barragem humana. Mas o Fabinho, goleiro Adra, se posiciona ali debaixo dos três paus. Atenção, torcedor, fica de olho no lance. Está chegando o Igor. Está por ali para fazer a cobrança. Atenção, torcedor amigo, fica de olho no lance. Ali o Magno. Vai o Magno! Bateu, a bola explodiu na barragem humana, foi embora para a linha de fundo. É escanteio, pegou forte na bola, mas a bola resvelou ali na zaga, na barragem. Foi embora para a linha de fundo, tem escanteio, tá chegando novamente ali o garotinho Igor para fazer a cobrança. Aliás, o Magno novamente. O homem da bola parada. Capricha aí, Magno. O Reis, o zagueirão de 1,80m, foi para dentro da grande área. Lá vem a bola viajando no primeiro pau. Bola dividida. Chega de Elton. Tira de bico, afasta o perigo. A bola continua rondando a entrada da área. Puxou para a perna canhota. Simulação. Vai tomar cartão amarelo ali o Igor. Vai tomar cartão amarelo o Igor. Está tentando tumultuar o jogo. Está tentando fazer uma cavadinha. E a professora Daniele Bulhosa não tá indo na dele não, né, Margão? Não, ela tava em cima do lance, vendo tudo que o Igor tentou fazer ali. Ele tentou cavar uma falta na entrada da área e ela não foi na dele. Tentando prejudicar o trabalho da Daniele Bulhosa, que é um trabalho digno de muito respeito. Olha a bola dominada ali com o Gulli. Pressão da equipe oratoriana, veio para cima a equipe do Oratório. Elielton já abriu aqui pro Fábio. Fábio no Marudá, tenta a tabelinha. A bola vai sobrando aqui pro garotinho, que é o Igor. Novamente, ele tenta sair. Vem o Igor Calçoenir. Domina, recebe, toca no Gulli. Gulli no Vinícius. Preferiu lá na ala direita o Alex Alemão. Vai saindo o Alex Alemão. Tá aberto lá pelo lado direito o Marudá. É o Fabinho. Ele domina, deixa de calcanhar. Arredonda a bola, vai chegando com o zagueirão Vinícius. Ele abre no lado esquerdo para o Fábio. A torcida do Independente vem junto. A bola volta no campo de defesa com Elielton. Domina Elielton. Chama o Rondinelli. Rondinelli no Elielton. O Oratório pressiona. Elielton manda no comando de ataque. Chega o Reis. Afasta o perigo. Bola dominada ali com o Gulli. Vem chegando. Vai bater daí, garotinho. Olha o Gulli. Chegando lá pelo lado direito com o Fabinho. Fabinho dominou, prendeu, tocou no Igor Calçoenir. Bateu da entrada da grande área lá pelo lado direito, a bola subiu, foi embora a linha de fundo, tem jogador caído no gramado. Tem mais um corpo estendido ali no chão. No centro e aqui na lateral também. Tem dois jogadores caídos, tem gente bem pertinho de você aí, o Elson Samer aí do Independente, também no Oratório, né, Elson? Pois é, já confirmo aqui. E tem jogador do Independente realmente recebendo atendimento. É o Gulli do Independente que está recebendo o atendimento. Já se levantando, é um guerreiro Gulli. Está tudo ok com o Gulli. E do Oratório Recreativo Clube, o Neverton. Neverton está recebendo atendimento. Olha, o Neverton apareceu, né? Apareceu para atendimento médico. Está sumidaço do jogo. É hora do Almir já na equipe do Oratório, Margão? Já é hora dele. Inclusive, eu acho que talvez deixando o Neverton, tentando movimentar talvez esses três zagueiros que o professor Tanaka utiliza muito. Maravilha, vamos lá. Vamos nessa, bola parada por ali. Oi. O Neverton já está fora do gramado.
O Gulli já está recuperado. O Igor Calçueni conversa ali com a professora Daniele Bulhosa. Parece-me que continua sangrando ali o Igor Calçueni. Vem aí o camisa 18 na equipe do Carcará da Vila Maia. O Elson Sami, dá para identificar quem é o camisa 18 aí, que vem aí na equipe do Independente daqui a pouquinho? É o Flávio. Confirmo agora. Vai entrar ali o Flávio com a camisa número 18 e também o Balão Marabá com a camisa número 7. Entra Balão Marabá, sai o Igor Calçueni com a camisa número 8. E daqui a pouquinho eu confirmo aqui a saída do jogador do Independente para a entrada do Flávio, camisa 18. Daqui a pouquinho, portanto, o Igor Calçueni deixou o campo de jogo para a entrada do Balão Marabá. O Igor Calçueni que está com corte ali. Aldaí vai deixar o campo de jogo para a entrada do Flávio. É isso aí? Exatamente. Confirmado o garoto, portanto, Aldair vai deixando. Como você analisou aí, analisa a participação do Fábio no jogo aí, Marcão? Do Fábio? Aliás, do Aldair. Isso, o Aldair. Bem isoladão lá no ataque. Ele estava bem isolado, mas ele tentou bastante. Ele só não conseguiu ser muito efetivo. Jogo parado aqui no meio do planeta. Agora sim, a bola já rolando aqui no tapete verde do Milton de Souza Correia. Olha a bola dominada com o Ricardo. Toca no Neverton. Tomou a frente dele ali o Fábio. Saiu com a bola e tudo. Arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Tá chegando o Ricardo para arremessar. Oi, diga. O Igor Calçueni deixou as quatro linhas porque realmente ele não teve condições. Continua sangrando bastante ainda naquele lance do primeiro tempo. Olha a primeira do Balão Marabá e foi para a dividida. Melhor pro Diogo. Ele abre lá no lado esquerdo. Ali pro ala esquerda que é o Aldair. Experimentou, bateu, isolou, mandou para a linha de fundo. Tiro de meta e as torcidas continuam aí duelando na arquibancada. A torcida do Carcará da Vila Maia e a torcida conhecida como a Orca do bairro de Santa Rita. Tem tiro de meta para ser cobrado ali com o goleirão Adriano da equipe do Independente Esporte Clube 0-0, Marcão. Falando das torcidas, na minha experiência, eu acho que a gente está perto de 1000 pessoas aqui no estádio hoje. Um bom público para a primeira semifinal da Amapazão. Olha a bola dominada com o Fábio. Fábio Nogulli. Ele protege, foi agarrado por ali. Tem falta marcada. Falta para a equipe do Independente. A primeira falta ali para cima do Flávio, que acabou de entrar ali no lugar do Aldair. Está chegando o Fábio. Fábio toca redondinha ali para o Elielton. Elielton solta ali no setor da meia-cancha para o Rondinelli. Rondinelli, Balão Marabá. É a primeira do Balão. Já com a bola dominada, já tentou o lançamento. Subiu a zaga do Oratório ali com o Léo Reis afastando o perigo. A bola não saiu não, o Fábio não deixou. Ele volta ali com o zagueirão Elielton. Elielton toca no Gulli. Gulli com a bola dominada. Foi uma boa dupla de meio campistas ali, o Gulli com o Rondinelli. Com certeza eles conseguem fazer essa bola rolar bastante, acessar os laterais. E é nessa lateral que o Independente deve conseguir alguma chance mais perigosa no jogo de hoje. Boa do Léo Reis. Roubou, dominou, tocou no Diogo. Capita já girou. Aí chegando o Edson, vai carregando. Uma bola dominada, ele volta no Léo Reis. Domina o zagueirão. Bom de bola. Novidade no futebol amapaense, o Léo Reis. Ele vai tocando bola, vem chegando ali o João Vitor. Carrega João Vitor, vem com ela dominada. Vem chegando a equipe do Oratório Recreativo Clube. Lá pelo lado canhoto, o Aldair. Veio na dividida por ali o Abuda. O goleirão Adrian foi firme, fez a defesa, mas o Abuda chegou igual um trem pra cima do Adrian. Chegou atropelando ali o Adrian. Igual um trem não, né? Que o pessoal vai... É igual um... Pronto, igual... Chegou todo desgovernado, pronto. É isso aí, torcida brasileira. E no chat, como é que tá o nosso chat por aí? A galera sempre participando. Inscreva-se no canal da FAP TV. Deixa aí os seus comentários. Mande nos dizer de onde você está nos assistindo. Como é que tá a imagem? Registrar aqui, por exemplo, a participação de um torcedor que está assistindo de Fortaleza, Ceará. Curtindo a Amapazão diretamente de Fortaleza, Ceará. Por favor, mandem um abraço para minha mãe Rejane. É o Pedro Henrique,
que está curtindo a FAF TV pelo nosso canal do YouTube. Que maravilha, galera lá em Fortaleza, capital do Ceará, aquele abraço. Que maravilha, o Ceará que é o atual campeão cearense, faturou o título do campeonato cearense. Diga lá, Marcão. Agora que... também temos a participação aqui diretamente de Curitiba. Antônio Braga, por favor, olha nos comentários, manda um alô, manda abraços. É o Antônio Braga, Gustavo Lima também está aqui presente. Antônio Pereira, boa noite, estou assistindo aqui de Curitiba, Paraná. Um abraço, bela transmissão. Que maravilha. Galera lá em Curita, a capital do estado do Paraná. Eu gosto de chamar Curitiba de Curita. Eu chamo, Curita, muita gente chama Curitiba de Curita e eu chamo Porto Alegre de Poá. Aí vamos que é Poá, porque é Porto Alegre. Olha a bola dominada com o balão, Marabá. Aí tocando ali pro Flávio. Flávio com o Alex Alemão. Vai puxando ali, tentando chegar na entrada da grande área. Prendeu. Se fechou toda a equipe do Oratório. Agora sim, o Alex vai mandar na grande área, hein? Fabinho se antecipou. Saiu o goleirão Felipe. Fechou os punhos, já afastou o perigo. A bola vai chegando lá pelo lado ganhando com o Igor. Vai disparando, vai pra cima. Voltou pra correr. O Rondinelli foi atrás dele. Mais um drible do Rondinelli. A bola correu demais. Em curta marcação, ele malandramente soltou a bola ali para cima do gol e ganhando um arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Usando a malandragem, né, meu querido Marcão? Exatamente, ele foi inteligente, mas ele teve que usar isso porque ele estava sozinho. O único atacante que podia virar opção para ele era o Abuda, que estava na área com outros três marcadores em cima dele. Então o Oratório não consegue produzir muito no ataque porque seus jogadores estão isolados. Arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo. A bola vem mandada para o interior da grande área. O jogador se atirou ali dentro da grande área. A professora Daniele Bulosa está ligada nesse lance. Bola aperta lá no lado esquerdo por Gutenberg. Aliás, é o Aldair lá pela ala esquerda na equipe do Oratório Recreativo Clube. Chegou o Alex Alemão, mandou para a linha de lado. Arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. É o canal FAF TV bombando na sua telinha. Mandar um abraço lá pro Enel, o nosso Nelzinho. Grande Nel, está lá se recuperando lá em Curumbá, no Mato Grosso do Sul. Nelzinho, parceiro, uma boa recuperação, uma ótima recuperação. Nelzinho que passou por uma cirurgia, estava na UTI, mas já está em repouso em um apartamento lá na Unimed, está lá em Curumbá, no Mato Grosso do Sul. Nelzinho, meu querido, que Deus lhe recupere o mais rápido possível a sua saúde, que você volte a ser aquele camarada sempre alegre, descontraído, um grande desportista, grande craque do futebol mapoense, irmão do Doris, do Daniel. Olha a bola dominada por ali, olha o Abuda, vai girar, tá seguindo o jogo, bola com o Gulli no balão, Marabá, arredondou pro Fábio. Prendeu, é o Marudá, lá vai o Marudá. O Abuda pegou o Marudá, vai ter marca cartão amarelo. Não é o Abuda? É o Diego. Foi o Diego, aliás, o Diego. Olha, os jogadores não gostaram, falta é para amarelo. A professora Daniele Bulhões estava em cima do lance, marcou de perto e já está com o cartão amarelo na mão. Vai ter cartão amarelo ali pro o Igor, o Igor, camisa 20, que fez a falta, ou foi o Diogo? Se eu não me engano, foi o número 5, Diogo. É o Diogo ali, o capitão, tomou cartão amarelo, aliás, já foi até expulso dentro da competição, num jogo contra o Sport Clube Macapá, ele levou cartão vermelho. Direto, né? Não, levou direto, e hoje ele, no jogo de agora, ele já tomou cartão amarelo, tá amarelado ali o volante, Diogo, capitão da equipe do Oratório Recreativo Clube, Marcão. Manda um abraço aqui para o Júnior Queiroz, meu grande amigo, está aqui na torcida pelo Oratório. O Beto Emílio manda um abração para a galera de Itajaí, Santa Catarina. Alô, galera de Itajaí, aquele abraço. Olha o Balão Marabá, é o Amapazão Sicredi. Balão que é uma grande arma nas bolas paradas, já mostrou que faz a diferença tanto na final do Parazão, por exemplo, pelo Águia, quanto aqui no Amapazão, jogando no Independente. Que maravilha, galera. É isso aí. Mandando um abraço pro Aquino e pro Rubi Tupinambá. Galera, tá lá na lanchonete do Meio do Mundo. Lá vai Balão Marabá.
levantou na marca do pênalti. Subiu o Aldair, afastou o perigo. Independente pressiona, se safa a equipe do Oratório. Tem falta marcada ali na saída de bola, falta marcada ali para cima do Evanilton. Falta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. 0-0, teimosíssimo. Elson Sami, como é que está o clima aí por baixo, garoto? Alô, Elson. Agora, nesse momento, tá tudo tranquilo, viu, Zeca Rocha? Depois daquela confusão... Depois daquela treta, né, parceiro? Exatamente. Agora, por aqui, tá tudo tranquilo, tudo suave. Jogadores do Oratório, alguns jogadores estão no aquecimento nesse momento, assim também como jogadores do Independente, as duas equipes com seus reservas aqui no aquecimento, Zeca Rocha. Olha o Neberton tentando ganhar uma vantagem. Ganhou a primeira, o Neberton vai na linha de fundo. Brecou, pedalou. Chegou Marudá, na boa, ele e o Fábio. Sai jogando na boa ali Marudá, Fábio, Balão Marabá. Tenta o passe mais longo, mandou lá no comando de ataque. Tá parado o jogo, tá marcando uma irregularidade ali. Marcou falta. Marcou falta de ataque, falta ali do atacante Fausto. A bola chega até o goleiro Felipe. Passa aí com os pés. Arredondou ali pro capitão Diogo. Mandou na grande área, a bola ficou fácil ali para a defesa do goleirão Adrian. 0-0 o placar, jogo nervoso, jogo tenso, hein, Marcão? Muito, eu tô achando que o Oratório vai daqui a pouco fazer substituição, porque os jogadores estão demais cansados. Por exemplo, o Neverton agora quase não volta pro campo porque tá exausto. Olha a bola dominada ali com o Fábio, Fábio no Fabinho. Fábio pro Fabinho. Fabinho no balão, Marabá. Ele volta ali no setor da meia cancha, ali com o Gulli. Gulli no balão. Vai girando a bola, a equipe oratoriana. A bola chega lá no lado direito com o lateral direito, Alex Alemão. Tentou a tabelinha. Tá valendo tudo. Falta. Lá vem a equipe do Oratório. Bola mandada ali no comando de ataque pro garotinho, que é o Venilton. Ele domina, ele prende. A briga é boa pela posse da bola, veio por detrás ali o Gulli, fez a falta. Falta ali no círculo central do campo de jogo, 0-0 é o placar. 22 minutos, cravadérrimo em cima da pinta. Vem substituição no Oratório, quem é que vem? Consegue ver aí, Elson? O Elson daqui a pouquinho vai passar as informações, a mudança daqui a pouquinho na equipe do Oratório Recreativo Clube. Bola ali com o zagueirão João Vitor, bom zagueiro. Vai voltar ele pro goleirão Felipe. 0-0. A torcida ouriçadíssima na arquibancada. O Felipe tentou um passe longo, mandou direto para a linha de lado. O Alex já cobrou ali pro Rondinelli. Lá vem o Independente. A bola chega com o Gulli. O Fábio tá livre ali. O Márcio passou, ele mandou no comando de ataque ali pro Flávio. Tá isoladão ali. Trocou um centroavante, colocou o outro, mas a tática continua a mesma. Continua isolado ali o atacante da equipe do Independente. A bola ali com o zagueirão João Vitor. Ele vai tocando ali por Aldair. Aldair sai jogando com o goleiro Felipe. Balão Marabá faz pressão. Bola pro Neverton. Agora sim, Elson Sami. Vem aí o 17. É o David ou é o Davi que vem aí no Oratório Recreativo Clube aí, Elson? David, de camisa número 17, tá entrando aqui. Ele disse que é David, viu, Zeca Rocha? Pra você chamar ele de David na narração. Beleza, aí. É isso aí. Vem aí, David, com camisa número 17. Quem sai, hein, garoto? Já. É o Abuda? É o Neverton. Oba, vai sair já... o Neverton, vem tava aí. Tava bastante cansado, já tinha pedido aqui pro Serginho Tanaka pra ser substituído. Como você analisa a participação do Neverton nesse jogo aí, Marcão? É aquele negócio, ele estava muito isolado. Ele acabou tendo que correr demais atrás da bola, em lançamentos, e não estava conseguindo ser efetivo, não estava pegando a bola. Então, se cansou demais e teve que ser substituído. Olha, o Fabinho dominou, tentou o passe lá no lado direito. Melhor pro Aldair, que sai jogando, tocando a bola, a equipe do Alve Azul do bairro de Santa Rita. Ele domina, ele tenta o passe mais longo ali pro Abuda. Subiu, desviou. Ah, vem a equipe do Oratório. O Rondinelli veio por detrás, fez a carga. Falta marcada. O jogo tá tenso, o jogo nervoso.
dentro de campo e também na arquibancada, a torcida. Seca, diga, meu querido. A Nice Pichote tá agora acompanhando a transmissão. O Oratório vai ter uma chance importantíssima. É quando ele consegue ser perigoso alçando a bola na área, porque ele não está conseguindo trocar passes perto da área do Independente. Então agora ele vai fazer a diferença nessa bola alçada. Que maravilha. Elcio, pode concluir aí, Elcio. Elcio. O Anais Pichote está te acompanhando. Um abraço para ele. Que maravilha. Que maravilha, galera. Jogadores agrupados ali na entrada da grande área. Tem bola parada. É sempre muito perigosa. Fica de olho no lance aí, torcedor amigo. Bandeira está de olho. Olha, atenção. No segundo pau. A bola vai passando, vai embora para a linha de fundo. Marcou impedimento aqui. Já tinha um impedimento. Daqui dá pra gente visualizar ali. Jogador do Oratório já bem avançado ali. Fraglou ali a professora Daniele Bulhosa atendendo a solicitação do Bandeira. Diga lá, Marcão. É, que bonitas imagens que a gente está tendo aqui do nosso Amapazão, né? Gostei desse novo modelo de transmissão que a gente está conseguindo levar pro espectador, que está conseguindo admirar de uma forma muito mais bonita, muito mais interativa, o Amapazão Sicredi 2024. Olha a bola mandada ali no comando de ataque, Fabinho brigou por ali. A bola vai sobrar para o Rondinelli, vem na dividida, ganhou o Rondi. Demorou demais por ali, o Flávio acorda, Fábio. Olha a bola com o Dan, com o balão Marabá. Ele toca no Gulli, Gulli no Barão. Aí dominando o balão. Ele prende, segura, fazer o lançamento lá no lado direito. Nem pro Fabinho, nem pro Alex, linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Oratório. Diga lá, Marcão. A troca de passos do Independente não está muito boa nos últimos minutos. Eles não estão conseguindo trocar os passes que eles estavam fazendo no primeiro tempo, no início dessa segunda etapa. E o time está precisando se organizar para tentar voltar a levar perigo ao gol do Oratório. Olha a bola dominada pela equipe do Independente, vem aí o Rondinelli já arredondou ali pro garotinho que é o Flávio, ele domina, ele prende, ele segura, aliás é o Marudá toca, recebe, tá passando o Alex. Lá vem o Carcará da Vila Maia, vem se afunilando por ali. A bola vai chegando com o Gulli, deu de bandeja pro adversário, foi lá o Gulli, recuperou o Gulli. Prende, olha, levanta a cabeça, tenta no comando de ataque ali pro Fabinho, melhor pro Aldair. Já espetou pro Igor. Lá vem a equipe oratoriana. O Abuda vai pra área. O Igor vai pra cima. Mandou no segundo pau. Mergulhou o Abuda. A bola vai pra linha de fundo. Foi linda jogada no ataque da equipe do Oratório lá pelo lado esquerdo. Bola pro Abuda. O centroavante artilheiro. Ele mergulhou, mas a bola foi embora pro linha de fundo. Bom ataque da equipe do Oratório, hein, Marcão? Finalmente um bom ataque. Um bom momento do Oratório. É, quase que o Abuda chega ali, foi aquele detalhe, um movimento a mais ele conseguiria chegar nessa bola, mas o Oratório já mostrou que ele está diferente, conseguiu aproveitar uma das espetadas no lançamento para o Igor e pode ser aí que ele vai achar o primeiro gol da partida. Que maravilha, galera, tem aquele ditado que diz trocar seis por meia dúzia, a troca do Aldair pelo Flávio mudou alguma coisa no ataque no Independente? Praticamente quase que nada, né? Até agora nada. É aquele negócio, o Independente não está conseguindo trocar os passes para poder chegar a bola para o Flávio, que está isolado lá na frente. E ainda agora tivemos dois erros de troca de passe do Independente dando a bola para o Oratório. Aí fica difícil para o atacante conseguir aparecer. Olha o Oratório chegando ali com o Edson. Edson mandou ali para entrar da grande área com o David, abriu a bola, jogador do David, vai lá em cima ali. Olha o chute de longe, de fora da área, soltou, olha o gol! Abuda! Gol do Oratório Recreativo Clube! Tem festa alviazul no meio do planeta! No chute de fora da área, o goleirão Adrian soltou a bola. E o Abuda, sempre muito oportunista, foi lá e sacou! Agora o Oratório Recreativo Clube, o Maranhense Abuda, para a festa da torcida lá em São Luís do Maranhão. Para a festa da torcida no bairro de Santa Rita. Pula!
lá na frente a equipe do Oratório. Abuda, camisa número 9. Agora o Oratório tem 1, Independente 0. No detalhe, Elson Summer. O chute de longe. O rebote ali do goleiro Adrian Serpa. E tava lá o oportunista, o artilheiro Abuda, só para empurrar a rede, marcando o 7. E agora, Oratório 1, Independente 0. Zeca Rocha. O que o professor Paulo Roberto Babalu tem que fazer agora para reverter essa situação? O Independente, líder do campeonato, terminou essa fase líder, mas tomando de 1 a 0 nessa primeira partida da semifinal, Margão. Agora ele tem que tentar retomar esse meio de campo, porque o Independente não está conseguindo mais trocar aqueles passes que chegavam na última linha de ataque. Ele está perdendo, dando muitos passes errados na intermediária de ataque, e isso não permite com que ele seja perigoso. Tem falta ali para cima do Flávio, falta para a equipe do Independente. O Independente agora vai para cima. A torcida do Carcará é um tanto decepcionada, mas acreditando, a torcida do Oratório vibrando muito aqui no meio do planeta, Marcão. Explodiram aqui no meio do mundo, comemoraram bastante. O Oratório aproveitou o momento que estava sendo bom, já tinha tido algumas chances. E o Abuda, que agora é artilheiro isolado do Amapazão, é o faro de gol. O cara é quando ele tem o instinto de matador, ele sempre aparece. Tem falta para a equipe do Independente. Balão Marabá por ali, paquerando a cobrança da falta. Jogadores ali agrupados na meia-lua da entrada da grande área. Oratório 1 a 0. Sai na frente a equipe do bairro de Santa Rita. Na bola parada, o Independente tentando igualar o marcador. Balão Marabá. Tá todo mundo orientado por ali, hein? Lá vem Balão. Correu Balão. Mandou direto para a linha de fundo, sem nenhum perigo. É tiro de meta, Elson Samuel. Balão errou o alvo nessa aí, hein, garoto? Na tentativa do Balão, acabou errando ali errado. Bola saiu pela linha de fundo, com a esquerda, né? Seu goleiro Felipe do Oratório, que vai vencendo por 1-0, Zé Carlos. E como é que tá o clima por aí? A chuva deu uma trégua realmente, agora o clima tá maravilhoso, né, Elson? Com toda certeza. Tá bem tranquilo, viu, Zé? Tá bem tranquilo aqui o clima. Agora, torcida, claro, do Independente não para nem um instante, apesar de estar perdendo por 1-0, mas continua aqui comandando o time. Do outro lado, a torcida do Oratório também comparece aqui e vai empurrando, incentivando aí em busca da vitória. Olha a bola dominada ali com o Igor, mas já havia falta do Igor ali para cima do Alex Alemão. Fabinho dá no campo de jogo e também manda meio sumidaço, isolado lá pelo lado direito. Bola dominada ali no setor do meio de campo, ele com o Rondinelli, chama Balão Marabá. Fazer um lançamento. O Fábio tá passando aqui na canota, o Balão segura, prende, toca no Rondinelli, vai girando, toca no Alanilton, Elielton. Vem o Independente tentando vir pra cima. O Fábio abre aqui pelo lado direito, a bola chega no Marudá. Marudá no Balão Marabá. Agora o Fábio passou, ele viu o Fábio, lançamento muito forte. Ela quicou no gramado ali. Do zerão, espirrou, foi embora pra linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Oratório Recreativo Clube, que fechadinho no seu campo de defesa no primeiro tempo, mostrou as suas garras agora no segundo tempo, no chute do Igor de fora da área, na bola largada ali na defesa parcial do Adrian, e o Abuda botou para dentro, fazendo 1-0 para a equipe Alviazul do Barulho de Santa Rita. Olha a bola, se vai chegando novamente lá com o garotinho que é o Igor, ele o Benilson. E vai tentar a tabelinha. Olha, pintando o segundo gol. Adiantou demais ali o Aldair. Olha, vem do Oratório. Lá vem o Independente com o Marudá. Chegou bem na bola por ali o garotinho Aldair. Esse é o Aldair, um zagueiraço sensacional. Atentou uma espetada aqui pro David. Corta o Lailton. Manda a bola pra linha de lado. Arremesso manual. O Oratório tá bem melhor no jogo, hein? É, agora que ele conseguiu o gol, ele tá tá tendo um futebol muito mais sólido na partida. O Independente ainda errando bastante, não consegue aproveitar. Primeiro tempo, posso dizer assim, Marcão, o primeiro tempo foi do Independente, segundo tempo que está mandando no jogo é o Oratório. Exatamente, e não tem perspectiva aí de mudar isso, não.
Olha, olha o David, abriu lá no lado direito, subiu a bandeira não, né? Tá presa a bola por ali. Não, bola em jogo. A bola tá presa ali no domínio do Magno. Ele vai girando, vai tocando no David, meteu um veneno na bola, a bola vai escapando, Aldair vem na dividida. Menor pro Fabinho, tá reclamando por ali, gesticulando, bora Fabinho, veio buscar a bola, já tocou no balão Marabá. Juíza deu um amarelo. Pintou amarelo, bola com Alex Alemão, já tocou no Fabinho, veio buscar a bola Fabinho. Toca no balão Marabá, o Arudá pediu, ele prendeu, segurou, preferiu o Alex lá no lado direito. Vem um carcaná da Vila Maia, Fabinho encostou, tocou curtinho, vai tocando bola. Vai chegando a equipe do Independente com o balão Marabá, ele domina, ele prende, toca no Fabinho. Prendeu, ameaçou chutar, lançamento pro Flávio. A bola acabou nos braços ali do goleirão Felipe. Vai ter mudança aí no Oratório Recreativo Clube, hein, Elson? Daqui a pouquinho vem aí no Oratório Recreativo Clube. Daqui a pouco a gente vai informar aí quem sai. Tem três jogadores do Oratório, desabaram. Quatro, um, dois, três, quatro jogadores do Oratório caindo ali no gramado, literalmente. Diego, já vem Diego, camisa 18. Diego com a 18 daqui a pouquinho. Na equipe do Oratório Recreativo Clube. Sai Igor, camisa 20. O Igor, o homem que criou aquela jogada no chute de fora da área, quando o goleiro está saindo pelo outro lado do campo para acelerar o processo. Que maravilha. Portanto, o Igor foi embora. Vem aí o camisa 18. O 18 é o Diogo Matos, é isso? É o Diogo, isso, exatamente. Vem mais um Diogo aí, o Diogo Matos. Vem aí o Matos na equipe do Oratório Recreativo Clube. Vai mudar, hein? Vai mudar o professor Paulo Roberto Babulô. Quem vem aí, Elson Samuel? O Elson ainda não identificou ali quem vem aí na equipe do Independente, mas o professor Paulo Roberto Babulô começando ali com dois jogadores do Independente. Daqui a pouquinho a gente informa aí quem vai entrar na equipe do Independente. Para o Matheus Dias, daqui a pouquinho, Matheus Dias com a camisa. E o Diego McLaren. Vem o Diego McLaren e o Matheus Dias na equipe do Independente Esporte Clube. O Marudá tem um tanto isolado, o Independente não repetiu os grandes jogos que ele fez aí durante a competição. Olha o Marudá para dominar. Vem Marudá, já chegou a marcação para cima dele ali do Diogo, do Capita. É bom na marcação e tocou no Flávio. Flávio dá uma jangada no corpo. Tenta o drible na primeira, na segunda. Tocou no balão Marabá, fez o corta-luz. Tocou no Gulli. Gulli no Alex, lá no lado direito. Vai dominar Alex. Domina Alex, ele volta no Gulli. Olha o Fábio passando. O Fábio passou livre aqui na canhota. A bola não chegou até ele. Agora sim com o balão Marabá. Ele vai tocando bola ali com o Ilhailton. Ilhailton domina. Toca no Gulli. Gulli no balão. O Independente fica tocando bola por ali, não se aproxima da zona da Grião, agora sim tentou a metida por ali. Vem o Alex Alemão, fez falta ali o Alex. Veio com as travas da chuteira na dividida. A professora Daniele Bulhosa pegou uma irregularidade no ataque do Carcará. Falta marcada, vai mudar o Independente, hein, Elson Samuel? Exatamente, vai entrar ali o camisa 9, vai entrar o camisa 9, Matheus Dias. E vai entrar também o camisa número 14, o Diego McLaren. Saiu aí o Gulli, camisa número 22, e sai o Alex Alemão, camisa 2. Que maravilha, mudança na equipe do Carcará da Vila Maia. Vem aí o Diego McLaren, que entra lá na ala direita no lugar do Alex Alemão. E o Gulli deixou o seu lugar no campo de jogo para a entrada do Matheus Dias na equipe do Carcará da Vila Maia. E vai perdendo por 1-0, vai perdendo. Sofrendo a primeira derrota nessa fase eliminatória. No mando de jogo vai dando Oratório Recreativo Clube, Marcão. Agora o Independente vai vir com tudo para cima, tentar diminuir esse prejuízo, ir com empate talvez para o segundo jogo, porque tentar se recuperar de uma derrota é bem difícil. Ano passado, por exemplo, os dois jogos das semifinais foram empate e o Independente conseguiu chegar à final. Esse ano pode ser que ele comece perdendo. Olha a bola com o Marudá. Veio por baixo ali esse zagueirão espetacular.
Joga muito. Esse zagueirão, o Rei, já mandou ali pro Abuda, ali o artilheiro. Prendeu o Buda. Abuda segurou. Chegou firme na marcação ali o Fábio. Mandou pra linha de lado, arremesso manual pra equipe do Oratório Recreativo Clube. Vai vencendo por 1-0. O que o Independente tem que fazer para mudar esse resultado aí, meu querido Marcão? Começar a trocar, a ser efetivo na troca de passes. Eles estão dando muito passe errado e o Independente acaba perdendo a bola na hora de tentar ser perigoso. Então, assim, ele não vai conseguir. Falta ali pro Independente. O Independente, assim, ele não vai conseguir chegar com perigo no gol do Oratório. Maravilha, galera, o Nelzinho curtindo com a gente, o Rubilota também, o Aquino, galera da TV Faf, aquele abraço lá pro Flávio, pro nosso querido Rogério também curtindo a nossa transmissão lá no condomínio Macapá, ele, juntamente com o Serginho Romani, muito obrigado pelo carinho. Olha a bola dominada ali com o balão Marabá, ele chama o Marudá, vai tocando bola, a equipe do Independente, espeta ali pro Fabinho, domina Fabinho, já perdeu o Fabinho. Lá vem a equipe do Oratório. Veio na banguela por ali, caiu o Magno. Falta marcada para a equipe do Oratório. Diga lá, Marcão. Agora faltando quase 4 minutos de tempo, do tempo regular, o Oratório, a gente vê que ele está tentando usar a experiência e segurar esse jogo. Tentar segurar a bola no ataque para tentar não sofrer riscos de tomar o gol do empate. Então é a equipe usando o regulamento aqui embaixo do braço. Olha o João Vitor, mandou aqui no lado direito. Boa, Buda! Domina a Buda, domina com a categoria. Prendeu a Buda, fugiu da marcação. Vai abrir aqui pro garotinho, que o David tentou a tabelinha, voltou no Buda, vai tentar a linha de fundo. Vem a marcação cerrada pra cima dele ali. Do Rondinelli, linha de fundo, tiro, escanteio pra equipe do Oratório. Vai vencendo 41 minutos. O quarto colocado na competição vai vencendo aí o líder da competição na primeira fase, na fase classificatória. É surpresa para você esse resultado, Marcão? Não é surpresa, até porque eu admiro o futebol do professor Tanaka. Ele está conseguindo fazer esse time jogar bola, jogar muito bem, inclusive. E lá vem Oratório de novo. Vem chegando por ali o garotinho da placa número 10, é o Magno, o homem da bola parada. O criador de jogada, mandou no segundo pau. Bola vai passando, vai chegando pro domínio ali, o Independente muito lento pra sair jogando. Recuperou a equipe do Oratório, o Oratório tá bem melhor fisicamente, né, de que a equipe do Independente. O Independente sobrou no primeiro tempo. Exatamente, agora o Independente tá segurando muito, enquanto vai fazendo alteração, o Almir vai entrar no lugar do Ricardo Oliveira. O Independente, na hora que ele consegue a bola, pode puxar uma velocidade e o meio de campo do time está reduzindo a velocidade, tentando fazer uma troca de passes, o que acaba sendo muito lento e o time não consegue aproveitar o momento que deveria estar sendo do Carcará. Você, eu posso dizer assim que o professor... Oi, Zeca. Oi, diga. Almi, camisa 11, vai entrar aqui no time do Oratório. Quem sai é o Ricardo, camisa número 2. Portanto, foi embora o Ricardo, ala direita, para a entrada do Almir com a camisa número 11. E vai entrar também o camisa 19, jogador William. E sai o camisa 9, o artilheiro do campeonato, Abuda. Abuda, portanto, deixando o campo de jogo para a entrada do William. Podemos dizer assim, Marcão, que o professor Serginho Tanaka deu um nó tático no Paulo Roberto Babalu nesse jogo? De verdade, sim. Ele começou com a equipe bem defensiva e com certeza a ideia era, em algum momento, uma escapada em velocidade para conseguir tirar o zero do placar, e foi o que o professor Sérgio conseguiu nessa partida. Começou com 5 na defesa, com uma linha de 4 no meio campo, e isso foi efetivo porque ele não tomou nenhum chute a gol no gol do goleiro Felipe. Oi, pode falar, Elson. Diga, Elson. Esse resultado parcial, o Oratório vai quebrando uma invencibilidade de 5 jogos sem vencer o Independente. Que maravilha, Elson Zema. Olha, portanto, o Oratório quebrando uma invencibilidade e saindo na frente nesse duelo de quarta de final. Mas tá, tem jogo agora. 44. Olha, o Fábio mandou na área, passou, vai chegando lá pro Flávio. Pra dominar, pra mandar na zona da Grião. Bola vai passando, olha a cabeçada pro gol.
Tira Reis, voltou no Fábio, pressão do Carcará. Foi na linha de fundo, cruzamento para trás, olha o gol, pintou! Rondinelli, a bola explodiu ali para cima do Diogo e ficou fácil ali para a defesa do goleirão Felipe. Uma blitz agora do Independente já no finalzinho do jogo, hein? É, faltando poucos. Estamos chegando no fim do tempo regulamentar. Finalmente o Independente conseguiu uma boa trama, boas finalizações. Pena pro time do Carcará que elas terminaram em cima da defesa do Oratório, mas o Independente tem uma luz no fim do túnel. Maravilha, galera, nós vamos nessa. É o melhor do futebol show, é o Amapazão Sicredi 2024 bombando aí na sua telinha, no canal da FAP TV. Vá se inscrevendo, deixa aí o seu like, deixa aí os seus comentários. Pressão da equipe do Independente já no finalzinho do espetáculo, 45. Já subiu a plaquinha? Vai subir a plaquinha. Fica de olho aí, Marcão. Quantos minutos vai ter de acréscimo aí? Quantos minutos, Marcão, mais ou menos de acréscimo? Antes que ele levante a bandeira. Eu daria 4. 4 vai eu ter. Eu daria 4. Então nós iríamos até os 40, não. Vamos ver o que ele vai mandar ali. É isso aí. 8 minutos. 8 minutinhos. 8 minutinhos. Nós vamos até aos 50. E 3 minutos. 53, vamos até os 50. Olha a bola na área. Olha a bola mandada na área. Subiu o Reis, afastou o perigo. Vem Almir brigando. Brigando o Almir. A bola vai sobrando ali no setor da meia cancha. Com o garotinho da placa de número 18 na equipe do Independente para dominar, para limpar. Chegando novamente pro Fábio. Até que enfim, a bola chegou no Fábio, né? Deixou o Almir para trás, tentou o lançamento para o Marudá, a bola vai embora para ele, tem escanteio para a equipe do Independente. Agora a professora Daniele Bulhosa foi muito criteriosa, 8 minutos, tivemos sim algumas paralisações, mas eu acredito que no máximo 5 já estava ok para a partida de hoje. Mas nós vamos até os 53 minutos, tem bola parada, tem escanteio para a equipe do Independente. Lá vem a equipe da Vila Maia, lá vem o Carcará da Vila, mandou no primeiro pau, no segundo vai passando. Subiu a bandeira por ali. Tem jogador tem reclamando escanteio. De pênalti. O bandeira está apontando escanteio. Tem jogador do Oratório caído ali dentro da grande área, dentro da sua própria área por ali. A professora Daniele Bulhosa vai lá, conversa com ele. Ele está tentando ganhar um tempinho por ali. Ele está tomando uma água, sim, agora sim. É o capitão Diego. Tem escanteio para a equipe do Independente. Olha a bola toda, todo mundo na área. Bola para o Fabinho, vai pegar daí. Fabinho bateu, chegou a zaga. Olha o contra-golpe. Olha o perigo. Olha o contra-golpe, bola para o comando de ataque. Vai sair o goleiro. Saiu o goleiro Adrian. Finalzinho de jogo. Dá um bicão para frente. A bola vai brigando ali com o Flávio. Sobre Reis. Tira mais uma de cabeça. Tem falta marcada no ataque do Carcará. Vai se dando bem a equipe do Oratório Recreativo Clube. Festa no bairro de Santa Rita. Alegria para a torcida azul celeste. Festa da torcida da Orca Demolidora. A Orca Demolidora fazendo uma festa danada. A torcida do Independente ainda acreditando. Tem falta ali pro goleirão. Diga lá, Marcão. Se o Oratório já estava um time retranqueiro no início do jogo, imagina agora no fim de jogo ganhando por 1-0. Tá fechadinho lá atrás. A bola fica no domínio ali. Vem o Independente, vem muito lento. Tem que botar velocidade. Alguém tem que passar em velocidade. Prendendo lá na ala direita. Vai voltar na zaga central ali com o Vinícius. O Fábio continua livre. Fabinho, o Fábio continua livre aqui. Os caras não ouvem a gente, não tem como ouvir, né? Agora, Nielton, o Fábio continua livre aqui no lado esquerdo. Mas tu já pensou? Olha, a gente tá chegando aos 49 e agora eles estão trocando passe na defesa. Bola com o Marudá. Marudá no Fábio. O Almir já encostou, já fechou a marcação ali pra cima do Fábio. Já voltou ali pro garotinho, que é Nielton. Nielton vai tocando a bola, toca pro Balão Marabá, volta no Nielton. O Gulli saiu, o Independente ficou meio frágil, olha o Fábio, mandou na área, furou a zaga, cortou o Aldair. E ela chegou. Ela chegou de mansinho. A chuva. Chegou a essa hora, agora que tu chegou, menina, na hora que eu tô pra ir embora, a hora que o jogo vai acabar, tu chega, tá legal. Olha a bola dominada ali com o Rondinelli. Rondinelli abriu lá no lado direito com o Diego McLaren. McLaren chamou o Fabinho, experimentado aí, Fabinho.
puxou para a perna canhota, driblou primeiro, de bom seguro, caiu, é falta. Falta marcada na entrada da grande área, em frente à meia-lua da grande área. Elson Sami, a grande chance do Carcará, hein, garoto? Diga lá, Marcão, que chance. Daí é pênalti pro Balão Marabá. Balão Marabá na cobrança. Daí a grande chance da equipe do Independente Esporte Clube de empatar o placar aqui no estádio Milton de Souza Correia, no meio do planeta. A torcida diz que acredita. Eu acredito. A torcida do Independente gritando na arquibancada. A torcida do Oratório ali secando. Bola parada, chute. É uma falta frontal a meta ali do goleiro Felipe, Marcão. Lá no podcast Rever o Lance, a gente recebeu o Balão Marabá, ele falou que é a posição preferida de bater falta, é essa. Então, chance perigosíssima a favor do Carcará, o goleiro Felipe, que fique atento no lance. Jogadores agrupados ali na meia-lua da entrada da grande área. Balão Marabá ali, tranquilo, olhando, observando. A professora Daniele Bulhosa ali colocando o jogador, já deixou a marca ali. É cá. Oi, diga. E ele mexeu na bola ali, fez o carinho nela, fez todo um processo ali o Balão Marabá. E agora os jogadores do Oratório enrolando, tentando ganhar um pouco de tempo, tentando desestabilizar ali o Balão Marabá. E a famosa catimba. Tá tendo bastante trabalho nesse instante. É, tá na hora de um amarelinho ali pro jogador do Oratório, porque os caras não ficam na barragem, mano. Eu me lembro de um jogo entre River Plate e Cruzeiro, que acontecia a mesma coisa. Quem ia cobrar era o Nelinho, quem acabou cobrando foi o Joãozinho. E fez o gol de volta e deu o título pro Cruzeiro. E o Balão Marabá, agora sim, não vai ser o Nelinho, mas é o Balão Marabá. E ele pega muito bem na bola. Tem marca de artilheiro na bola parada. A torcida do Independente acreditando, tá autorizado, vai lá, Marabá. Goleiro Felipe lá debaixo dos três paus, tá autorizado, lá vai Marabá, correu, bateu, pra fora, passou ali, riscando a faca na trave do goleirão Felipe, linha de fundo. Ele põe as mãos na cabeça, sabe que perdeu uma grande oportunidade, porque ele é um grande batedor de falta, e a torcida do Oratório começa a comemorar aqui, e a torcida do Carcará, infelizmente, está começando a ir embora. Que maravilha, galera, é o Amapazão Sicredi 2024 nessa fase espetacular, fase de quartas de finais, é uma semifinal. O vencedor daí, o vencedor dessa desse jogo, são dois jogos, né? Esse é o primeiro, é só o primeiro. E tá dando Oratório Recreativo Clube. Quem passar vai a decisão da competição. Lá vem o Fábio. Dominou, tá cercado. Falta pra cima do Fábio. Nossa, que isso, que isso. Chutou a bola em cima do jogador que tava caído. Que é isso? Foi o David, né? E mais um minuto de acréscimo que o quarto árbitro tá informando ali. Nós vamos até os 44. Aos 54 minutos. Exato. Vamos até 54 minutos. Estamos com 52, já temos mais 2 minutos aí. Quem sabe nessa bola parada. Falta para a equipe do Independente aqui. É o Balão Marabá. Capricha aí, Balão Marabá. O zagueiro Vinícius, o Elielton. Só falta o goleiro Adrian se aventurar no ataque. Não se aventura não, Adrian. Fica por aí, porque ainda tem mais um jogo pela frente. Toda a equipe do Independente da intermediária de ataque para frente. Só o goleiro Adrian que está no campo de defesa. Balão Marabá para fazer a cobrança. Lá vai Marabá. Vai mandar no segundo pau. Saiu Felipe. Dominou, bateu. Olha o contra-gol. Olha o perigo. Olha o contra-gol. Pode ser fatal. Três jogadores do Oratório contra o goleirão Adrian. Atenção, invadiu, prendeu, pênalti. Tá marcando irregularidade. Olha o... É, lá e cá, garota. Haja coração. Acabou o Oratório Recreativo Clube. Vence o primeiro jogo da semifinal do Amapazão Sicredi 2024. A bunda é o nome do herói.
Vitória do Independente por 1-0, Elson Summer. No detalhe aí pra você, garoto. Exatamente, vitória do Oratório 1-0, Zeca Rocha, enquanto a gente aguarda aqui a saída dos jogadores pra gente poder bater o papo aqui no nosso backdrop oficial da Federação Amapaense de Futebol. Mas jogadores do Oratório comemorando e, claro, jogadores do Independente já deixando aqui as quatro linhas. Maravilha, Marcão. Primeiro jogo, vitória do Oratório. Ah, muita gente, as casas de apostas, né? Muita gente apostava no Independente por terminar na liderança da competição. E o Oratório mostrou que está vivo. A Orca está viva dentro da competição. Oratório 1-0. Parabéns ao professor Serginho Tanaka, que posicionou muito bem a sua equipe, principalmente no segundo tempo, né, Marcão? Verdade, o professor Serginho conseguiu dar uma aula tática aqui. Ele conseguiu fazer a equipe dele, que estava muito mais defensiva, ter um primeiro tempo tranquilo, não teve nenhum chute a gol. O Independente, ele só chutou bolas para fora. O Felipe só teve trabalho em lances de bola que foi cruzada na área, onde ele teve que sair, deu um soco na bola, mas nenhuma bola chutada ao gol do Oratório. E isso mostra como o Independente estava um tanto desorganizado nessa parte do ataque. Quando ele tentou fazer a troca de passes, ele não conseguiu do melhor jeito possível. Ele errava muito e acabou com isso não sendo perigoso no ataque. O Oratório se aproveitou dessa falha do time alviverde e conseguiu, numa escapada do jogador Igor, que chutou pro gol, o Adrian deu rebote e o Abuda finalizou, mostrando que é um centroavante nato. O cara entende de bola e estava no lugar certo na hora certa. Eu queria saber do Elson Summer, por que ele está aí do lado? Já estamos aqui com o Diego McLaren, lateral direito aqui do Independente. Diego, o que você acha que não deu certo hoje? O que é que faltou para a equipe sair com resultado positivo? Não, assim, não foi que não deu certo. É que a gente também deu mole não. A gente deu um branco, na verdade, né? Mas creio eu que no próximo jogo aí a gente vai sair com resultado positivo. Tá certo, obrigado aqui as palavras do Diego McLaren. A gente tá aguardando aqui, meu querido... aí sim, eu peguei a câmera de surpresa aqui. Meu querido Zeca Rocha, sim. Já a gente volta aí. Beleza, garoto. Olha, mandando um abraço lá pro zagueiro Oziel, parabenizando a torcida do Oratório. E parabenizando também o zagueiro João Vitor, que chegou recentemente de Recife, lá de Pernambuco, e já ganhou a titularidade e mostrou que realmente tem toda a condição, sim, de ser titularíssimo. Deu estabilidade, Diogo, na zaga do Oratório Recreativo Clube. Pois não, Zé, Elcio, é com você aí, garoto. Aqui com o Diogo, capitão do time do Oratório. Diogo, hoje conseguindo reverter, digamos assim, parcialmente esse resultado. E agora, o que a equipe precisa fazer, já pensar no próximo jogo, para conseguir a classificação para a grande decisão? É, né? Boa noite aí a todos. Manter a mesma pegada, vir jogando o que a gente vem jogando. Muitos pensavam que a gente estava desacreditado, muitos não acreditavam na gente. E é isso que eu tenho para falar. Não tenho muitas palavras para decifrar, nem falar muito. Ainda apenas vai mostrar que o Oratório ainda não está morto. E ele ainda está de cabeça erguida. Para quem pensou que o Oratório estava morto, ele está aí, vivíssimo. Esse daí não vai tirar a nossa classificação, ninguém. Obrigado aí, boa noite a todos. Valeu, tá aqui as palavras do Diogo, capitão da equipe do Oratório, meu querido Zeca Rocha, maravilha. Marcão, e a gente finalizando aqui, traz pra cá, Diego, pra gente finalizar aqui a nossa participação aqui na beira do gramado. Na próxima segunda-feira vamos estar de volta aqui, trazendo todas as emoções e os detalhes do jogo entre Trem e Santos. E, claro, a gente vai saber o grande classificado na próxima quinta-feira. As duas equipes voltam a se enfrentar dessa vez. A vantagem, né, do empate passa agora para o outro lado, no caso, para o Oratório, que conseguiu a vitória hoje. 1-0 diante do Independente. Um abraço para todo mundo aí. Tamo junto. Beleza. Elson Sâmeda, do show de reportagem às margens do gramado do estádio Milton de Souza Correia. Nessa vitória espetacular, sensacional. Do Oratório Recreativo Clube, como disse o capitão Diogo, muita gente não acreditava no Oratório. O Oratório hoje mostrou que está vivaço dentro da competição, podendo chegar até a decisão. Meu querido Marcão,
uma parada difícil, mas não impossível para a equipe do Independente na próxima quinta-feira contra o Independente. Como é que você viu esse jogo? Como é que você viu essa vitória do Oratório Recreativo Clube na primeira da semifinal do Amapazão Sicredi 2024? Começar falando aqui pelo Independente, né? Que ele não está jogando aquele futebol do início do campeonato, onde ele estava jogando bem, a bola estava entrando. Ele acabou repetindo o futebol dos últimos jogos, onde a troca de passes está afetando o desempenho do time. O time não está finalizando direito, as bolas não estão indo no gol, está sendo cada chute para fora, que a torcida está reclamando bastante. E já do Oratório foi um show de futebol, porque mesmo sendo um futebol defensivo, o time do Oratório conseguiu ser efetivo na defesa e também nos seus contra-ataques, onde ele sabia que ia jogar por essa bola para fazer 1-0 pelo menos, e teve a oportunidade de fazer mais, não conseguiu. Porém, o Oratório vai gigante para esse segundo jogo, e eu acho que o Independente está numa furada. Pois é então, Marcão, mas é isso aí, garoto. Nós tivemos aí um jogo espetacular, sensacional, primeiro tempo com domínio parcial da equipe do Independente Esporte Clube, e o segundo tempo o Oratório se entregou de corpo e alma, com muita raça, com muita aplicação tática, determinação. Os jogadores recebendo a orientação do professor Serginho Tanaka e obedecendo o professor, né? O Independente saíram, terminou o jogo, o pessoal caindo no chão de cansado, portanto, correr nessa partida de hoje. Pois então, né? E o Independente, né, apesar das mudanças, da volta do Fabinho, com o Balão Marabá vindo pro jogo, dois jogadores ficaram até um tanto sumidos da partida, principalmente pelo lado esquerdo, tanto o lateral esquerdo, Fábio, como o Marudá, não fizeram um grande jogo na noite de hoje. Mas enfim, oi, diga. Não, exatamente, até as mudanças que o professor Babalu tentou fazer, quando tentou tirar o Aldair para entrar o Flávio, e ainda assim o futebol nas pontas do Independente não apareceu na noite de hoje. Agora, você acha que o goleiro Adrian falhou no chute do Diego de fora da área, quando ele fez a defesa parcial, mas deixou ela escapar? E o Abuda botou para dentro do gol, né, para explodir a torcida da Orca Demolidora aqui no meio do planeta. Teve falha ali do goleirão, Adrian? Olha aí, eu posso falar com propriedade, porque na minha bola eu sou goleiro. Sempre fui goleiro, e essa bola, ela vinha de cima para baixo, perdendo altura, bem perto do goleiro. É uma bola muito difícil de encaixar. Eu acho que o Adrian não foi culpado por esse gol. Ele pelo menos conseguiu fazer essa defesa. Ele poderia ter tentado espalmar pro lado. Ele espalmou pra frente, acabou deixando de graça ali pro artilheiro Abuda, que só fez empurrar pro fundo do gol. Que maravilha, galera. Nós vamos encerrando aqui a nossa participação no canal da FAF TV, beleza? E a gente só tem a agradecer. Nós já estamos aí alcançando aí 3 mil inscritos no canal. Nós tivemos aí um bom público aí curtindo, os nossos internautas curtindo aí a grande transmissão da FAP TV. Hoje, nessa noite, podemos dizer assim, de gala do futebol mapanhense, com uma presença marcante do torcedor do Independente, também do Oratório Recreativo Clube, e os amantes do futebol que vieram ao estádio, e aqueles que estiveram curtindo com a gente aí a grande transmissão da FAP TV, através do canal da FAP TV, bombando aí na sua telinha. Agradecer os nossos internautas que compartilharam e que também deixaram aí o seu recadinho, os seus comentários, e também se inscreveram no canal da FAP TV. Nós estaremos de volta aqui na próxima segunda-feira, né? Próxima segunda-feira nós teremos o outro jogo da semifinal entre a equipe do Trem Desportivo Clube e o Santos Futebol Clube. O Independente e o Oratório voltam a se encontrar novamente para definir realmente quem vai à grande decisão da competição. Na próxima quinta-feira. Exatamente. Na próxima quinta-feira, nós teremos de volta aí o Oratório com o Independente Esporte Clube, com a vantagem dessa vez. Não tinha vantagem de nenhum dos dois no jogo de hoje,
quem fizesse, quem saísse com uma vitória, ficaria com a vantagem dentro do regulamento, dentro da tabela de classificação. E essa vantagem ficou do lado do Oratório Recreativo Clube. É isso, né, Marcão? Exatamente. Segunda-feira a gente vai estar aqui de novo. Trem Santos vai ser um jogão de bola. Dois times que já fizeram um grande jogo durante a primeira fase do campeonato. Agora vão estar se enfrentando de novo para decidir quem vai para a final da Mapazão pegar o vencedor do jogo de hoje. Da disputa que começou hoje entre Oratório e Independente. Agora, interessante que esse jogo da segunda-feira... É segunda-feira, né? Isso. Trem 8 horas. 8 horas Trem da noite. Trem Santos. Pois então, nessa fase classificatória, o último jogo do Santos, ele venceu o Trem por 2-0. E agora eles vão duelar novamente, né? Então, é um jogo cercado de muita expectativa. E a expectativa é muito boa que nós possamos ter um jogaço dentro de campo de jogo, porque são duas equipes de muita qualificadas, né? Assim como o Independente Oratório. E realmente na segunda-feira, né, já deixamos aí o convite para o torcedor, para o internauta, para a rapaziada que está inscrita no canal, para, né, na segunda-feira você já ter um encontro marcado conosco, né? Exatamente, olha, a gente quer você aqui com a gente, mas se você puder, vem aqui no estádio, é muito mais legal de assistir. E se você não pode vir no estádio, como você que estava assistindo a gente do Ceará, de Santa Catarina, assista aqui, se inscreva aqui no nosso canal no YouTube da FAF, da Federação Mapense de Futebol, a FAF TV. A gente vai estar aqui para fazer todas essas transmissões, doido para receber vocês mais uma vez. Maravilha, galera, já vamos... Maravilha, galera, nós vamos encerrando aqui a nossa participação. Agradecer primeiramente ao nosso Deus Pai por ele ter nos dado essa condição, essa possibilidade de estarmos aqui juntos e misturados em mais uma grande transmissão pela FAF TV no YouTube. E a gente deixa o convite para você aí. Segunda-feira, você já sabe, tem o canal FAF TV, mais um jogaço sensacional pela semifinal do Campeonato Amapoense de Futebol Profissional, Trem Desportivo Clube e Santos Futebol Clube. E na quinta-feira, do meio de semana, nós teremos aí o segundo jogo entre Oratório e Independente. A vantagem agora é do Oratório, que venceu por um 3-0 e joga pelo simples empate no próximo jogo, né, Marcão? Exatamente, e quem quiser continuar se informando, tudo, tem o meu perfil no Instagram, Rever o Lance. Você pode ir lá manter-se informado do futebol amapaense. A gente deixa tudo, o gol de hoje vai sair lá. E o Oratório tem uma grande vantagem, porque o Independente não conseguiu chutar no gol. Se ele manter essa defesa, que foi um ferrolho na noite de hoje, o Independente vai ter muita dificuldade no jogo de volta. Então, por mim, a gente fica por aqui e eu espero vocês semana que vem, segunda-feira, aqui na FAF TV. Valeu, galera. Um abraço. Tchau.